patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Olá, bom dia para você ligado aqui no YouTube do Futebol Paulista. Falamos ao vivo, direto do Jaúzão, Jaú, São Paulo, tradicional Zezinho Magalhães. Para daqui a pouquinho a penúltima rodada do Paulista 4 Sicredi 2024. Tá aí na tela para você, 15 de Jaú e Grêmio São Carlense, ao vivaço neste domingo com muita chuva e frio. Tá aí o Galo da Comarca, tá aí o Grêmio São Carlense pra você. Daqui a pouquinho a bola vai rolar com muita chuva, dublado, temperatura marcando aí 19 graus aqui na região central do estado de São Paulo pra penúltima rodada do Paulista A4 2024 Sicredi, que tá bombando e já chegando aí na sua reta final. Pra comentar o jogo, daqui a pouquinho a bola vai rolar, seja muito bem-vindo, bom dia. Guilherme Zafra, daqui a pouquinho, 15 de Jaú jogando aí para buscar confirmar a sua classificação para a sequência do campeonato. Grêmio São Carlense já está lá, muito bem, obrigado no campeonato. Bom dia, Vinícius, bom dia ao torcedor que acompanha no canal do Futebol Paulista. Já já mais uma rodada e todas as emoções do 15 São Carlense. São Carlense já classificado e a equipe do 15 procurando colocar de vez ali o seu nome na classificação para a próxima fase. Está muito bem, com 22 pontos, já pode tecnicamente se classificar. Ontem tivemos, por exemplo, na Série 3, um Arilha garantindo a classificação para a próxima fase com 21 pontos. Campeonato muito similar ao Paulista da A4. Time do técnico Tássio Lopes, que tem a volta importante do jogador, o camisa número 5, o capitão da equipe Humberto, e dessa vez decidiu ali pelo ataque com o Leiton também mantendo. Tem estreia também do Danilo Jorlan, jogador que a gente vai falar aqui. E pelo lado da equipe do São Carlense, a equipe perdeu apenas uma partida fora de casa. O técnico Rafael Sanderman tem a volta ali do lateral Eduardo e também vai manter o trio de ataque, que vai muito bem, o melhor ataque da competição, Vinícius. É isso aí, pra gente conhecer como vem o 15, o Grêmio São Carlense, daqui a pouquinho pra você, ao vivaço e em definitivo, direto do Jaúzão, aqui em Jaú. Segura aí que a gente volta já, é um pé lá e outro cá pra você ligado aqui no Futebol Paulista. 15 de Jaú e Grêmio São Carlense, é claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. É isso aí, voltamos direto do Zezinho Magalhães neste domingo com muita chuva, nublado, a temperatura marcando aí na casa de 19, 20 graus aqui na região central do estado de São Paulo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. O 15 de Jaú, que foi derrotado na última quarta-feira, tá aí o Galo, tá aí o Grêmio São Carlense, foi derrotado na última quarta-feira por 2-0 pelo Rio Branco de Americana, lá no tradicional Décio Vita. Vem de derrota no último domingo, venceu o América aqui em casa, joga para tentar confirmar aí a classificação, como destacou o Guilherme Zafra, tá bem no campeonato ali, precisa aí mais ou menos de um ponto para garantir de vez e não depender de ninguém na última rodada. Já o Grêmio São Carlense, que empatou na última rodada
por 0-0 contra o SCA Brasil, jogando em casa no professor Luiz Augusto de Oliveira. Tá muito bem no campeonato, tá lá na segunda colocação com 26 pontos. Bom time, vem para dificultar a vida do 15 de Jaú nesta penúltima rodada. O torcedor não vem chegando em grande público aqui no Zezinho Magalhães, mas aquele torcedor fiel tá presente. Já o torcedor do Grêmio São Carlense tá presente também aqui no Jaúzão, viajou cerca aí de 100 quilômetros até Jaú, tá lá a sua torcida raça gremista com a sua batucada daqui a pouquinho também para apoiar a equipe do Grêmio. Guilherme Zafra, a expectativa tá aí para você na tela, a torcida do Grêmio São Carlense com a sua batucada tentando aquecer aqui no Jaúzão. Guilherme Zafra, daqui a pouquinho a bola vai rolar e a gente já chama aqui de camarote para todo mundo ficar ligado na nossa transmissão. É, Vinícius, um domingo de chuva aqui na cidade de Jaú, né? Um tempinho frio, tempo para ficar de bom para ficar debaixo das cobertas, né? Sim. Acompanhando aqui pelo canal do Futebol Paulista. Lembra pro torcedor que pode chegar, mandar sua mensagem no chat, mandar o seu nome, aquele abraço, falar da onde você está acompanhando, que a gente manda aquele abraço, lê a sua mensagem. Quando você vai vendo aí a equipe do Grêmio São Carlense, que já a equipe do 15 também, Vinícius, como foi o que você destacou, né? A equipe do 15 perdeu a última partida pro Rio Branco, 2-0, acabou não jogando muito bem fora de casa. É uma equipe que tropeça muito fora de casa, mas dentro de casa, no Zezinho Magalhães, tenta impor o ritmo de jogo, pelo menos no primeiro tempo, né? Tem sido assim, o 15 começa muito bem a primeira etapa. Hoje tem também, o técnico Tássio Lopes fez algumas escolhas, entre elas o meio de campo com o Vinícius Jaú, que está indo para sua terceira partida, e o Danilo Jordan, que foi uma contratação, jogador que veio do Londrina, preterido então hoje o Pedro Capivari, que fica no banco. Vamos ver como que vai funcionar esse meio campo. Um reforço muito importante que volta para a equipe do 15 é a volta do camisa número 5, como eu já destaquei, Humberto, capitão da equipe, bom jogador. Vamos ver como as duas equipes vão jogar nesse campo encharcado aqui do Zezinho Magalhães. É um campo que a gente não vê poças, por enquanto, mas a gente sabe que é um campo que está encharcado, porque desde as 8h30 da manhã aqui na cidade de Jaú, uma chuva muito constante, não forte, porém constante, o que pode deixar a bola um pouco mais rápido, e em alguns pontos do gramado também ela ficar um pouco mais lenta. Vamos ver como que vai se comportar tanto a equipe do 15 quanto a equipe do São Carlense. E aí na tela você vendo a equipe do Grêmio São Carlense, que virá com o seu uniforme número 2 praticamente todo em branco, esperando aí o 15 de Jaú, que ainda não pintou no gramado aqui no Zezinho Magalhães. Hoje a árbitra será a Fernanda dos Santos, ela que tem 41 anos, está bem centralizada lá com a bola. Ela terá a responsabilidade de 15 e Grêmio São Carlense. Daqui a pouquinho vem aí o Galo da Comarca. E como destacou aí o Guilherme, falando das características do 15 de Jaú no campeonato, já o Grêmio São Carlense, que tem um trio de ataque muito forte, tem lá o Fabrício, camisa 9, com 6 gols no campeonato. Tem o Gabriel Argentino, o camisa 7, definido, escalado, com 4 gols na competição. Tem também o Vinícius, camisa 11. O duelo será interessante entre o ataque do 15 e também do Grêmio. Vai pintando ali na tela o 15 de Jaú aí para você, do técnico Tássio Lopes, e o técnico do Grêmio São Carlense é o Rafael Sanderman. Vinícius, e na última partida aqui, pelo menos do 15, você perguntou, né, do jogador Vinícius Jaú, da onde que ele era, e eu falei que era de Limeira. E aí agora temos o Gabriel Argentino, e ele não é argentino, então quer dizer, não faz tanto sentido assim o Vinícius Jaú ser de Jaú, mas vai você. Muito bem, é isso aí, inicia-se o protocolo da FPF, tá aí pra você o 15, tá aí também o Grêmio São Carlense. O 15 precisa confirmar de vez a sua classificação para a sequência do campeonato. Já o Grêmio São Carlense está lá,
na segunda posição, já na próxima fase. Vem pro Jauzão pra, quem sabe, dificultar a vida do Galo. Tá aí pra você, vamos curtir o protocolo da Federação Paulista de Futebol. Que nos últimos anos, o 15 e o Grêmio São Carlense vão disputando grandes duelos. Nos últimos anos, é mais uma vez para você o 15 Grêmio São Carlense ao vivaço aqui na área VIP do futebol paulista. Tá aí o protocolo da FPF. Agora vem o tradicional hino nacional brasileiro para você. Tá aí o hino nacional brasileiro, tá aí a criança lá cumprimentando também o trio de arbitragem. É muito bonito isso também no futebol, do futebol, cumprimentando também a equipe do Grêmio São Carlense. Muito bem, quem apita aqui no Zezinho Magalhães, tá aí na tela pra você, será a Fernanda dos Santos, ela que tem 41 anos, terá a responsabilidade de apitar o 15 e o Grêmio. Os assistentes, a assistente número 1 é a Isabelle de Oliveira, o assistente 2 é o Igor César Bertozzi, tá aí na tela para você também o capitão do 15, o Humberto, e hoje também o capitão, o Alê, do Grêmio São Carlense. O 15 de Jaú, do técnico Tássio Lopes, que vem de derrota na última quarta-feira, aí para você de camarote, o goleiro número 1 é o bom goleiro Ramon, 2 Denzel, 3, Toninho, 4, Denilson, 5, Humberto, voltando à equipe, o lateral Daniel, 7, Luiz Gabriel, 8, Danilo, 9, o centroavante Mariano, 10, o meia Vinícius Jaú e 20, o colombiano Leiton. Tá aí pra você a equipe do Galo da Comarca na tela. Já o Grêmio São Carlense, do técnico Rafael Sanderman, ele manda pra campo 1, Gustavo Belli, 2, Eduardo, 3, Eduardo Jacone, 4, João Vitor, 5, Alê, 6, Diego, 8, Jesus, 10, Dudu, 7, o bom atacante Gabriel Argentino, 11, Vinícius, e o artilheiro da equipe aí, o centroavante, o 9, Fabrício. Guilherme Zafra, escalações na tela, arbitragem, o pessoal vem chegando aqui de camarote no chat, e daqui a pouquinho a bola vai rolar. Mais uma vez, é a penúltima rodada. Vai afunilando aí a reta final do Paulista 4. É um jogo bom para quem vai poder acompanhar aqui no canal do Futebol Paulista. Um dos destaques positivos do lado do 15 é o Tássio Lopes mantendo ali o trio de ataque. É, ele que costuma, né, sempre trazer alguns jogadores diferentes ali no setor ofensivo. Dessa vez manteve o trio ofensivo ali com Leiton, Mariano, que vai seguir ali no ataque da equipe do 15. Do lado do técnico Rafael Sandberg, uma opção ali, o camisa 10, Dudu, né? Foi preterido o Cauã Andrade hoje como opção no banco de reserva, mas como você destacou,
tem o Fabrício, camisa número 9, ele que é o vice-artilheiro da competição com os 6 gols, e também o próprio Gabriel Argentino, que não é argentino, viu, Vinícius? Vamos pesquisar ao longo da transmissão. Que é o bom jogador também, o camisa número 7, que faz parte do trio de ataque ali do Grêmio São Carlense, melhor ataque da competição, com 24 gols. Lembrando, né, 7 deles marcados numa única partida diante da vitória do União Barbarense, 7-0, não tomou conhecimento da equipe de Santa Bárbara, o bom ataque da equipe do Grêmio. É isso aí, ontem tivemos 5 jogos pelo Paulista 4 Sicredi 2024, neste domingo teremos mais 4 duelos para fechar aí a 14ª rodada do Paulista 4, que vai chegando aí na sua reta final, e o torcedor já conhece o regulamento também da próxima fase: o primeiro pegará o 8º, o segundo o 7º, e assim por diante. Será as quartas de final do campeonato que vai pegar fogo a sequência do Paulista A4. E é claro, ao longo do jogo vamos falar aí dos resultados de ontem, da 14ª rodada, dos jogos de hoje, que também começará às 10 horas. Quando apita Fernanda dos Santos, começa o Paulista A4 Sicredi 2024. Vamos juntos para mais uma rodada do campeonato. Deu a saída do 15 e já recuperou a bola o Grêmio São Carlense. Já fez o lançamento lá em alta velocidade. A bola sobra com o Denilson, hoje como titular. O Eduardo vinha atuando como titular, hoje ele está no banco. Hoje como titular, a dupla de zaga do 15 é o 3, o Toninho, o 4, o Denilson. O Vinícius, um destaque também é a meta, né, do 15, sempre alternando ali, né? Uma partida joga o Ramon, outra o Diego, outro o Ramon. Como o Diego foi titular na partida passada, hoje temos o Ramon aí na meta da equipe do 15. É um 15 de Jaú até aqui que vem mexendo muito ao longo do campeonato, com muitas trocas de jogador. E nessa troca de passe aí com o Leiton, tentou a jogada, a bola volta com ele, a bola vai para fora. A primeira chegada do 15, olha só na tabela com o Leiton, em alta velocidade na grande área, no passe foi errado, procurando lá o Vinícius Jaú, e na hora do chute não pegou legal. Tiro de meta, primeira do Galo. Sai jogando na grande área com um zagueiro, o camisa 4, o João Vitor. Toca de cabeça o Toninho. Pelo meio, o camisa 8, hoje estreando o Danilo aqui no Jaúzão. E volta a chover aqui em Jaú, né? E a torcida do Grêmio, que compareceu, não tem área coberta. Então tá a chuva lá. Torcedor do Grêmio São Carlos, torcedor do 15 também comparece aqui ao Zezinho Magalhães, mas fica aqui na parte coberta ao lado das cabines de transmissões. A bola sobra com o zagueiro Denilson, vai trocando passes no campo de defesa o Galo da Comarca, com bola rolando também lá em Assis, no Tonicão, Vossen e Aldax, e Penapolense e Barretos também com bola rolando. Vamos ficar ligado também nos outros jogos. Chegou forte o zagueiro Denilson, a bola saiu, tem lateral, você revendo aí o passe do camisa 10, o Dudu. Chegou forte a zaga do Galo, já cobrou, fez a proteção Denilson, tem tiro de meta o Ramon. Ontem tivemos a abertura da penúltima rodada com 5 jogos. Tivemos América 0, Taquaritinga 1, boa vitória do CAT fora de casa. O Joseense empatou por 1-1 contra a equipe do Rio Branco de Americana. Ska Brasil venceu o União Barbarense por 1-0. Jabaquara, boa vitória do Jabaquara, 3-2 para cima do Nacional. E o Independente perdeu em casa para a Veterana, para a Francana, por 2-0. Tá bem demais no campeonato a Feiticeira, que na estreia o 15 de Jaú venceu a Francana aqui no Zezinho Magalhães, o tradicional Jaúzão, por 1-0.
vem fazendo uma grande campanha, né, francana, chega a 29 pontos. São Carlense tem 26, fica esperto para não deixar desgrudar, lembrando que essas posições no campeonato é muito importante porque a pontuação continua, mesmo após a segunda fase, é o que vai definir quem vai jogar em casa, quem vai jogar fora, então é muito bom somar pontos nessa primeira fase. Lembrando também que o critério de empate, né, é o time que está numa posição melhor nas fases mata-mata joga pelo empate. E vai chegando o Grêmio, pede a bola pelo meio, Jesus, ele abre com o Diego, e aí sai na caça o Vinícius Jau, com a bola colada no pé, vai carregando, volta a bola pelo meio, trabalha a bola com o zagueiro, o Eduardo. Fez o lançamento muito forte, evitou a saída, a bola sobra com o zagueiro Toninho, que de chapa estava difícil, estava complicado lá na grande área. Fez o simples, colocando para a lateral. Esse aí é o Dudu. Tenta a tabela mais uma vez pelo lado. Eduardo no cruzamento, a bola viaja, deu um tapa na bola o Ramon, colocando para escanteio. E vai chegando o Grêmio, São Carlense, sempre pelo lado direito, no cruzamento aí, você revendo o Eduardo. Deu tapa na bola o Ramon, e no cantinho você viu lá o torcedor do Grêmio, São Carlense, que com a sua batucada vai apoiando o Grêmio. Vai para a cobrança do escanteio, pede a bola o Eduardo, cruzamento, olha só o toque, fez a defesa o Ramon! No toque de cabeça no primeiro pau, a bola quicou no gramado, você revendo aí mais uma vez o toque de cabeça do Fabrício, perigosíssimo Fabrício, atento demais. O Ramon deu um tapa na bola, o gramado tá molhado, na hora que ela quicou ganhou um pouco de velocidade, fez uma boa defesa. A bola volta outra vez, faz a defesa o Ramon. E sai pagando geral lá o camisa 1, mais uma vez no toque do Fabrício, ele não pegou em cheio de cabeça. A bola bateu no peito dele, no susto ali praticamente fez a defesa o Ramon. Bem demais o Ramon, né, Vinícius? Fez uma grande defesa no primeiro escanteio, no segundo também estava ligado para fazer de novo, encaixar essa bola. E continuou pagando geral lá o Ramon, cobrando do sistema defensivo as duas chegadas do Grêmio, que vai trabalhando a bola mais uma vez. Chega por lá o Vinícius, na dividida, a bola volta com o Denzel. A bola sobra com o Vinícius Jau. Domina. Aí carregando. Tá bem marcado. Volta a bola pelo meio. Recomeça com o lateral Denzel. E o G8 do Paulista A4 até aqui com a Francana na primeira posição. Segundo colocado o Grêmio São Carlense. Em terceiro o Taquaritinga. E o quarto, o Barretos, aí o G4 do campeonato. Depois vem 15, Rio Branco, Vossen, Ska Brasil, fechando aí o G8. Vinícius, o chat tá bombando aqui. Já mandou um abraço, porque o jogo começou bem demais aqui. Tô deixando você narrar um pouco mais, porque já tem aquele abraço pra galera que sempre cola aqui pra assistir 15 e Grêmio São Carlense. E o 15 vem tentando responder no cruzamento. Tocou de cabeça lá o Eduardo. Pessoal curtindo a 14ª rodada do Paulista 4 Sicredi. A bola sobra com o Dudu. Vai mandando aí o seu nome completo, a cidade, o estado, o país. Você que está aí de camarote interagindo com o Guilherme. E vem o Galo. Vinha bem demais o Eduardo Jacone. Busca o jogo Fabrício. Faz a parede, tenta a tabela, consegue. Boa tabela, vem o Grêmio. Abre, desafoga com o Vinícius. Vem mais uma vez pro ataque, marcado pelo Denzel, balança o corpo na grande área. Bem demais o lateral Denzel, cortando, colocando para fora. Vai pra cobrança do lateral Diego. Olha só a movimentação aí do Vinícius. Tava lá na área. O Fabrício esperando e já cobrou. A bola volta com o lateral Diego. Vem voltando o Vinícius, fez o corta-luz. Esse aí é o camisa 8, o Jesus. Marca forte o capitão Humberto e ganha. Esse aí é o Danilo. Faz a proteção, foi derrubado, pediu a falta não veio. Reclama o torcedor do 15. Mandou seguir o jogo a Fernanda dos Santos. Ela que tem 41 anos. Desejar aí boa sorte
Olha só, o Grêmio sobrou por ali, não tá valendo absolutamente nada, o lance já tava parado. Olha só na descida pelo lado direito, no cruzamento. Tava à frente lá, e aí marcou, tem posse de bola na grande área. Vamos desejar aí boa sorte para todo o trio de arbitragem, juntamente com o quarto árbitro. Você vê na repetição aí, no cruzamento, camisa número 9, o Fabrício, ele acaba dividindo com o goleiro Ramon e acabou pegando uma falta ali, a árbitra Fernanda dos Santos. Vinícius, aproveitar ali que o Ramon tá, pediu atendimento médico ali, mandar um abraço pro Marcos Roberto, acompanhando lá de São Carlos, pro Minhasher também, um ótimo jogo, mandando um abraço para você, Vinícius, o Reinaldo Dias aqui também torcendo pro Grêmio, o Erisson Silva também, boa transmissão. Seus Futebol Paulista, meu palpite hoje é 2x2, Pampan também acompanhando, Helder Fernando aqui também ligado na nossa transmissão, Ricardo César Camelo, José Maria Luciano na torcida do Grêmio junto com o Gustavo, o Rogério Rafael também acompanhando, torcendo pro Galo, José Vieira também aqui na torcida pelo 15, grande Evaristo Beluco aqui acompanhando também, mandando aquele abraço, Fábio Marangoni também. Bom dia para vocês aí, fiquem conosco aqui no Futebol Paulista e tá tudo certo com o Ramon ali, Vinícius. É isso aí, tá tudo certo aí com o Ramon, que sentiu a pancada lá na dividida com o Fabrício. Na marca de 10 minutos do primeiro tempo, 0-15-0 Grêmio. É a 14ª rodada, passa rapidíssimo. E como passa? Parece que foi ontem que estávamos aqui na estreia, né? Fazendo a estreia 15 do campeonato. Contra a equipe da Francana. Que nos últimos anos, olhando aqui a tabela de classificação, Francana, Grêmio São Carlense, Taquaritinga, 15 de Jaú. Nos últimos anos, no Campeonato Paulista Sub-23 da segunda divisão, chegando sempre aí na reta final. As quatro equipes, agora tá no bolo ali também o Barretos, o Rio Branco, Vossen, Ska Brasil. Nos últimos anos, as equipes disputando aí a reta final dos campeonatos. E mais uma vez, tão bem aí no campeonato, Grêmio São Carlense, Francana, Taquaritinga, vai encostando aí o 15. E vai tentando também o Danilo pelo lado. Vai carregando. Boa jogada do Danilo, chegou rasgando o zagueiro Eduardo. O Eduardo não, camisa 4, o João Vitor, colocando pelo lado. E vai para a cobrança da posse de bola o Denzel. Agora sim, tudo pronto. Vai para a cobrança do lateral o Denzel. Pede a bola lá na área o Mariano, também tá por lá o colombiano Leiton. A bola viaja, sobe bem de cabeça o João Vitor. A bola sobra com o Vinícius. Olha só que bela matada, com muita qualidade. Vai carregando, tá marcado pelo Toninho. Bola com o Fabrício, do outro lado o Gabriel Argentino. Bola para ele, em alta velocidade o lateral Eduardo. Tentou o domínio, consegue pelo meio, vem o Grêmio. Vai trabalhando a bola, vai tramando. Chega bem demais o Diego. E já faz o lançamento buscando o Mariano. Não é a característica dele, o camisa 9, que tem muita estatura, com 1,90m. A bola foi forte demais, a recuperação é do Grêmio São Carlense. Que vai saindo na boa com o Diego. Desacelera, vai trocando passes, vai ficando com a bola, vai administrando o resultado até aqui. Ô Vinícius, e o técnico Tássio Lopes, pelo menos na escalação de hoje, abre mão do esquema com 3 atacantes, né? Vinha sempre ali com o Mariano, ou com o Alexandre centralizado, e sempre tinha o lado direito muito forte ali com o Guilherme e com o Juan, ou também com o Marquinhos. Dessa vez preferindo um esquema ali com o Mariano e com o Leiton, e tendo 4 jogadores de meio campo, né? O Luiz Gabriel, o Danilo, o Vinícius Jaú e também o Humberto, camisa número 5. Cobra o lateral o Diego, e aí fez a falta o Fabrício. A falta é em cima do zagueiro Toninho. Viu lá a Fernanda dos Santos. E tem bola no campo de defesa o Galo da Comarca. A gente fala muito do G8, G4 das equipes
lá em cima. Já na parte de baixo da competição, teremos aí uma última rodada com muita emoção para Jabaquara, na 13ª posição com 11 pontos, na 14ª colocação Joseense também com 11 e na 15ª o Independente de Limeira com 10, ou seja, teremos muitas emoções aí na última rodada, as equipes brigando aí para ficar na 4 do ano que vem. E continua mandando a sua mensagem aí para o Guilherme e vote na nossa enquete do YouTube que está aparecendo aí na sua tela. Vote na enquete do YouTube, quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Grêmio São Carlense. Vai carregando Vinícius Jaú, canhoto com muita qualidade, busca o jogo Mariano, protege, bem demais na marcação, um Alê. A bola volta com a equipe do 15, Humberto. Esse aí é o zagueiro Toninho. À frente tem o Denzel. Um pouco mais à frente o Danilo. O torcedor chia do 15. Porque encaixa bem ali a marcação o Grêmio São Carlense. Que vai dificultando a vida pelo meio do Galo. E aí você vê a qualidade do Grêmio São Carlense também. Conseguindo aqui ter, por enquanto, uma certa posse de bola nesses 15 minutos iniciais de partida, né? A equipe do 15, que dentro de casa sempre começa o jogo no abafa, sempre começa apertando seu adversário, dessa vez não consegue, e aí o Grêmio São Carlense consegue equilibrar e muito a partida. Olha só que bela tabela, Vinícius Jaú abre a bola com o Denzel, cruzamento muito forte, procurando o Mariano, raspa de cabeça o Gabriel Argentino. Evita a saída ao Mariano, sai da grande área, tenta pelo meio com o Leiton. Bem demais lá o camisa 10, o Dudu. Agora vai tentar o ataque o Galo. E você vê lá o técnico do Grêmio São Carlense, o Rafael Sanderman. E todo o banco lá de camarote. Dois passinhos para trás, recebe o Toninho. Você vê aí o camisa 9, o Fabrício. Ao lado dele o Dudu. E vai trocando passes o Galo. Do lado direito para o lado esquerdo. Busca o jogo o colombiano Leiton. E aí com muita dificuldade vai trocando passes o 15. Porque marca muito bem no campo de defesa o Grêmio. Jogando em casa no Paulista 4. O 15 de Jaú ainda não perdeu no campeonato jogando em casa. Toca de cabeça o Diego. A bola volta com o Luiz Gabriel. Que volta mais uma vez. O torcedor já chia no começo do jogo. 16 minutos, 0-15, 0 Grêmio. E jogando em casa tem 4 vitórias e 2 empates até aqui. Como destaquei, ainda não perdeu aqui no Jauzão. E vai tentando com muita paciência. Vinícius Jaú vai carregando. Boa bola com o Danilo. Pede a bola o Mariano. Do outro lado o Leiton. Volta a bola com o Luiz Gabriel. Tá bem marcado. Tinha o Denzel pelo lado direito. A bola bateu pelo meio na marcação do Grêmio São Carlense. Mais uma vez o lançamento. E aí a bola saiu na visão do assistente Igor César Bertozzi. Tem lateral para dar aquela respirada à equipe do Grêmio. Vinícius, você pode respirar também, porque eu vou mandar aquele abraço para o torcedor que está acompanhando aqui no canal do Futebol Paulista. A Maria Estela aqui. O Carlos Henrique Lúcio Lopes também acompanhando a partida. Nelson Furquim. Falando que os jogos às 10 da manhã faz ele muito feliz. Márcio Luiz acompanhando, pedindo um abraço para Eide. Vai você, Vinícius. Olha o Leiton. A bola escapou um pouco. Pedala na linha de fundo. Cruzamento. A bola não saiu. Espirrou o taco do Eduardo. E tem escanteio o Galo. Vai para cobrança o Vinícius Jaú. Daqui a pouquinho o Guilherme fala com o pessoal do chat que está curtindo neste domingo muito nublado aí praticamente em todo o estado de São Paulo. E vai para a cobrança o Vinícius Jaú. Tá lá só olhando o Mariano, camisa 9. Vai para a cobrança o Vinícius Jaú. Cruzamento subiu de cabeça o Eduardo. A bola passa pelo Leiton. Na dividida, fez um sinal lá a Fernanda dos Santos que ele só pegou a bola. A bola volta com o capitão Humberto. Tá só. Tá praticamente todo mundo no ataque. E tome mais um lançamento com o Denzel. Mais uma vez forte, lateral para o Grêmio. Posso terminar aqui, Vinícius? Só mandar um abraço, claro. Então, para Vanusa Bonfante também. Pedindo, falando, aqui é o
Alexandro, manda um abraço pra minha esposa Vanusa e meus filhos Xandinho e Marquinho. Tá dando um abraço aí pra você. Não sei se é Alexandre ou Alexandro, mas um forte abraço. Sérgio Ribeiro também, o Márcio Luiz acompanhando. O Carlos Roberto Costa, e vem o 15 de novo, Vinícius. Vem mais uma vez em alta velocidade. Com o lateral, o Daniel. E a briga continua lá com o Jesus. A bola sobra fácil, fácil com o Gustavo Belli na pequena área. Só deixa eu ler os últimos nomes aqui então, Vinícius. Pro Carlos Roberto Costa, lá de Américo Brasiliense. Pro Cauã Andrade, pra Júlia Santos, falando com o Cauã Andrade do Grêmio, que tá no banco, joga muito. E também o Moretes Matheus pedindo um abraço pra amiga Beatriz Javaré, então um abraço pra todo mundo. Vem o Gabriel Argentino. Pelo lado, balança o corpo no cruzamento, a bola bateu no zagueiro Toninho e tem escanteio. Tava atacando 15 e já responde rapidamente o Gabriel aí na jogada. Olha só o cruzamento, procurava o Vinícius na grande área e tem escanteio. Vai tentar agora na bola parada, vai se movimentando a dupla de zaga com o Eduardo Jacone e o zagueiro João Vitor. Tá na área também o Fabrício, que tem 6 gols no campeonato. Tá só esperando lá o Fabrício. E a Fernanda dos Santos naquela resenha, batendo aquele papo com o pessoal lá na área. Agora sim, tudo pronto. Vem pra cobrança. Escanteio, bola na primeira trave. Tocou de cabeça, tirou a zaga com o Denzel. Bola volta com o lateral Eduardo. Na linha de fundo com o Gabriel. Cruzamento com o Fabrício. A bola passa, sobra mais uma vez. Olha só, pra fora! Chegou com camisa 10 o Dudu. Olha a proteção do Vinícius. Fez a parede o Fabrício. Bateu colocado, tentando tirar do Ramon. E tirou até demais. A bola subiu um pouco mais. Porém, chegou o Grêmio São Carlense mais uma vez, Guilherme. Mas a Isabelle de Oliveira tem que ficar esperto ali, né? O Vinícius, que participou da jogada do camisa número 11, claramente em posição avançada. E ela acabou não levantando a bandeira. Chega a equipe do São Carlense, não levou muito perigo por enquanto. O Ramon e o Gustavo Belli não fazendo. Vai você, Vinícius. Olha o cruzamento fechadaço. A bola bateu na rede pelo lado de fora, porém tem escanteio. Pois não, Guilherme? Tem que ficar um pouco esperto a equipe do 15, porque o São Carlense vai chegando com essas bolas na área. As únicas, por enquanto, jogadas perigosas foram de escanteios ou cruzamentos que levaram perigo ali pro goleiro Ramon. De bola parada, em bola parada vem o Grêmio com 21 minutos. Cruzamento mais uma vez no primeiro pau, tocou de cabeça o Toninho. A bola volta. Esse aí é o camisa 8, o Jesus. Tá bem marcado pelo Vinícius Jaú. Cruzamento fechado, olha o toque, a bola fica mais uma vez com o Ramon. E sempre ali dando um trabalho danado, camisa 9, o Fabrício. Olha o cruzamento do Jesus. Tocou de cabeça livre, livre, o Fabrício. E já sai jogando na boa o zagueiro Toninho. 22 minutos, Guilherme. E um jogo muito movimentado. Um pouquinho mais de ataque do Grêmio São Carlense, porém o 15 vai tentando aí dar uma equilibrada. É um jogo muito equilibrado, né? Nessa manhã aqui em Jaú. Como eu disse anteriormente, por enquanto, tanto o Ramon quanto o Gustavo Belli não tiveram que fazer grandes defesas, né? Mas eu acho que a equipe do 15 ainda chega pouco. A equipe do São Carlense tem um volume melhor de ataque e chega mais uma vez aí, Vinícius. Vai tentando com o Vinícius. Camisa 11, volta a bola com o lateral Diego. Livre pelo meio o capitão Alê. Ele prefere conduzir a bola e achar bem o Jesus, que tentou a jogada. Mais uma vez a bola sobra com o Humberto, que vai carregando. E sai bem, liso. Olha só que bela enfiada com o Vinícius Jaú. Vem o 15, balança o corpo. Na jogada individual marcada pelo João Vitor. Vai carregando, passou o pé em cima da bola. Bem demais lá o zagueiro, camisa 4, o João Vitor. Esse aí é o Danilo. Denzel. Chegou o Vinícius. Colocando para lateral. Hoje como titular. O lateral Denzel. Vinha jogando como titular o lateral Guilherme. Hoje com a 2, o Denzel. Que cobrou aí o lateral. Luiz Gabriel. Torcedor está curtindo a nossa transmissão, como destacou o Guilherme. E quem está curtindo também a transmissão depois desse ataque aí com o Denzel.
Boa matada, ótimo cruzamento, fechado demais de peito, com muita classe lá o lateral Eduardo. O torcedor do 15 aplaudiu o cruzamento do Denzel. Olha só, frio como a temperatura aqui em Jaú. Bem demais lá o lateral Eduardo, que fez o simples, colocando para escanteio e cruza o gramado. Vai para cobrança o Vinícius Jaú, vai tentar na bola parada. Com a mão na cintura, você vê lá o Mariano, camisa 9, marcado pelo Jesus. Tá lá também o Toninho. O Vinícius Jaú tá na área. Vai o Danilo pra cobrança. Dá um tapa na bola o Gustavo Belli. E o tapa que virou um passe. Com o Diego. Ganha na dividida. Passa pelo lateral o Daniel. Fez um bom lançamento, a bola saiu. Tem mais um lateral para o Grêmio. Acompanhando aqui a nossa transmissão, Guilherme Tau. Você falou o nome dele aí, o Erisson Silva. Ele tá falando aqui, ó. Bom dia, boa transmissão, seu calabreso. Ele mandou pra mim. Ele mandou. Ele faz parte da nossa arquibancada virtual fixa aqui, viu? Sim. Ele sempre que acompanha os jogos do Kendi. Um grande abraço aí pro Erisson Silva. Vai carregando o Vinícius Jaú, boa trama, Danilo abre com o Denzel, pede a bola o Mariano, bola com o Vinícius Jaú, desacelera, volta com o Denzel, é hora do Galo, cruzamento para a área, bem demais, olha só o camisa 10, o Dudu, o pequenino gigante lá na grande área, tocou de cabeça, ajudando na defesa do Grêmio. E aí fez uma boa jogada o Gabriel Argentino, sofreu a falta, falta lá pelo lado direito, depois de uma bela trama do 15, e só destacando aí o Erisson Silva. Eu não fico bravo não, viu? Eu fico até legal, um pouco mais de humor também na nossa transmissão. Valeu, obrigado pela brincadeira aí nas devidas proporções. Valeu, obrigado aí ao Erisson Silva, tá ligadaço. Aproveitar e mandar um abraço aqui, enquanto o jogo está parado, pro Honório falando ótima transmissão, pro Glauco Felizardo acompanhando lá em Paulicé Esporte Bar. Passou uma lista enorme aqui, viu, Vini? Vou passar para essa escalação de time de futebol aqui. Pode, viu? Passar. Tim Bahia, Garcia, Joel, Beto, João Luiz, Mariane, Paraná, Guilherme, Luiz Icari. Abraço para todo mundo que está acompanhando aí na nossa arquibancada virtual. O Roberto Marmo também acompanhando. O Gustavo assistindo direto de Campo Grande. Roberto Galo pediu um abraço para São Carlos, acompanhando aqui. O Fábio Carrilli, treinador, estou em Santos, abraço. Torcedor é uma figura, viu? Marco Celles acompanhando também diretamente de Marília. Enfim, agradecer o pessoal que Marco acompanha. Celles. Sim, torcedor do Marília, acompanhando aqui torcedor também hoje do o 15. Santos também. Acompanhando o 15. E ô Vinícius, o técnico Tássio Lopes, ele faz a opção pelo Vinícius Jaú aberto aqui pelo canto direito. E eu gosto do Vinícius Jaú pessoalmente, mas centralizado. Hoje, o setor direito do 15 não tem aquele poderio que sempre tem ali, como você bem destacou, com o Guilherme e também sempre com o Cauã ali, puxando, com o Juan, melhor dizendo, puxando pelo lado direito. Hoje o Juan é uma das opções do técnico Tássio Lopes no banco. E teve uma pressão lá em cima da Fernanda dos Santos. Pessoal do 15, pessoal do Grêmio, tá todo mundo pressionando a Fernanda dos Santos. Não sei o motivo, mas agora me parece que tá tudo calmo lá no gramado. E vai carregando aí o capitão Alê. Olha só que belo lançamento com o Diego. E vai tentando mais uma vez o Grêmio. Ótimo cruzamento com o Vinícius. Tocou de cabeça, a bola vai saindo. A bola tocou também no zagueiro Toninho. Na visão da Fernanda dos Santos, você revendo aí o cruzamento. Olha só o toque, a bola saiu e tem escanteio. É hora e vez do Grêmio São Carlense, que vai para a cobrança agora com o Diego. Mais uma vez a dupla de zaga do Grêmio já na área, esperando lá na boa o Fabrício. Na sobra o Dudu, tá muito bem marcado por enquanto pela defesa do 15. Agora a movimentação, Diego, bola no primeiro pau. Tocou de cabeça o Denzel, a bola volta com o Dudu. Abre, Jesus, ao lado dele o Gabriel Argentino, boa tabela na linha de fundo, grande jogada, olha só o tapa, a bola volta para fora. Olha só a tabela, Jesus, Gabriel Argentino, jogadaça do Jesus, cruzamento fechado, deu um tapa na bola o Ramon. E aí a bola
caiu na perna direita do João Vitor, ele que é canhoto e é zagueiro, já não tem aquela característica de centroavante. Aí fica complicado, né, Guilherme, você que é goleiro. É, não tem o famoso cacuete, né, mas mais uma bela defesa do goleiro Ramon. O time do Grêmio São Carlense vai chegando, né? Vai chegando pelas laterais, seja com o Gabriel Argentino, seja com o Vinícius, vai trazendo perigo. O goleiro Ramon estava ligado, fez uma boa defesa, como você bem disse, sobrou no pé do João Vitor, que não tem aquele cacuete de atacante, mas uma boa chegada da equipe do Grêmio. Sabe o que eu não entendi agora na minha descrição, Guilherme? Sim. Porque eu falei a descrição de um possível centroavante e passei a bola pra você falando que você é goleiro. É, eu não entendi nada do que eu falei. Não fez sentido nenhum, mas tudo bem. Mas dei aquela moral pro Ramon. Seria se o goleiro tivesse feito uma defesa e tal, aí sim, mas eu não entendi o que eu falei. Mas foi uma bela defesa do Ramon, acho que ficou no seu subconsciente disso. Eu acho. Que vem bem demais aí. O goleiro, camisa número 1, podemos dizer que ele era um titular reserva, né? Porque joga ele uma partida, joga o Diego outra. Hoje o técnico Tássio Lopes escolhendo camisa número 1, Ramon. É, porque no 15 de Jaú, nos últimos jogos, um jogo o Diego titular, o outro jogo o Ramon titular. Hoje o Diego não tá no banco e quem tá no banco é o Caniato e quem tá de titular é o Ramon. Ou seja, nos últimos jogos o torcedor do 15 de Jaú não tá entendendo absolutamente nada. Mas ele vai entendendo aí que o Galo da Comarca tá no G8 e quer a classificação, quer o mata-mata. Já tá lá o Grêmio São Carlense, que muito bem, obrigado, fez o dever de casa até aqui. Olha só, uma entrada muito forte do Humberto. E rapidíssimo a Fernanda dos Santos. Olha só a entrada do Humberto para cima do Dudu. E aí, cartão amarelo. Ah, Humberto que gosta de um tornozelo, né? Pegou ali, recebeu o amarelo. Ele que tá voltando hoje de suspensão. Capitão da equipe do 15. Tá recebendo aí o amarelo nesse primeiro tempo. E temos gols na rodada aí. O tempo vai passando. O Audax vai vencendo por 2-0 fora de casa o Vossen. Vai chegando ali com 20 pontos no campeonato e vai para a última rodada aí com chance de classificação. Daqui a pouquinho a gente vai dar aquele bizu na classificação do campeonato. Mais um cruzamento. Toca de cabeça o Denilson. Eduardo ajeita com carinho, bola com o Gabriel, cruzamento muito forte. A bola passa pelo Vinícius, passa pelo Denzel, mais um tiro de meta. Vinícius, esse resultado é ruim tanto pro Vossen, que vai perdendo dentro de casa, quanto pra equipe do 15, né? Porque numa possível vitória do Vossen, deixa o Audax ali em décimo lugar com 17 pontos, tecnicamente já não tem mais chance de chegar a equipe de Jaú. Com essa vitória vai chegando a 20, o Audax vai encostando ali no pelotão de classificação. 15 de Jaú vai chegando a 23 com esse empate por enquanto aqui com o Grêmio São Carlense. Que por enquanto vai conquistando aí um grande resultado, o Audax fora de casa vai encostando ali na nona posição, vai embolando tudo ali. Rio Branco, Vossens, Cabrasil e Audax. E vem o Vinícius Jaú, dá um tapa na frente, linda jogadaça do Vinícius Jaú, pra fora! Grande jogada do Vinícius Jaú, olha só, desacelerou o Diego, foi longe demais e passou raspando o chute do Vinícius Jaú, que ele mirava lá a gaveta, a bola passou ao lado da trave direita do Gustavo Belli. E quem precisa chamar o jogo é o Vinícius Jaú, e agora ele chamou. É um bom jogador, né? Acabou não pegando bem na bola, acabou saindo um pouco distante da meta do goleiro Gustavo Belli, mas Vinícius Jaú foi uma bela contratação, né, da equipe do 15, jogador fazendo a sua terceira partida, estreou com gol e com duas assistências aqui no próprio Zezinho Magalhães. É um jogador diferenciado para essa divisão, Vinícius. E vai carregando aí o meu xará, o Vinícius. Fabrício, volta a bola. Dudu, é lá e cá. Abre a bola com o Diego, respondendo o Grêmio. Marcado pelo Denzel. 33 minutos, 0-15, 0 São Carlense. Vote aí na enquete do YouTube, dá tempo ainda. Quem ganha o jogo de hoje, 15 ou Grêmio? Olha só o toque por elevação, bem demais.
Humberto. E aí carregou demais, a bola saiu. E o Ednelson deu uma cornetada aqui em mim, Vinícius. Falou que o João Vitor, sem cacuete, tem 4 gols no campeonato. O zagueiro da equipe do Grêmio São Galense. E aí eu sou obrigado a concordar com ele, né? Tá melhor que muitos atacantes do Paulista 4 aí. O João Vitor com 4 gols na competição. Tá aí a informação também da nossa arquibancada virtual aqui na área VIP do futebol paulista. O pessoal sabe muito, hein? Ah, aqui a única certeza que eu tenho é que o torcedor tem sempre a razão. Quando eu passo aqui as minhas informações também na transmissão, eu só fico olhando o chat pra ver se o pessoal também tá ligado. E o pessoal, muito bem, obrigado também, sempre ajuda com muita informação. Pessoal do 15, pessoal do Grêmio também, o amante do futebol paulista. E agora mais uma pegada forte agora em cima do colombiano Leiton. Você vê aí no detalhe a dividida do zagueiro Eduardo, bem perto do Rafael Sanderman. Você vê lá o banco do Grêmio São Carlense, toda a sua comissão e com a sua gentileza também, o Rafael, conversando lá com a Fernanda dos Santos. Mas tá, continua caído, vai se levantando o Leiton. Vamos chegando à marca dos 35. Que é um final de semana com muita bola rolando aqui no YouTube do futebol paulista. A2 nas quartas de final. Ontem tivemos a última rodada do Paulista 3 da primeira fase. Aqui vai chegando também na sua reta final, Paulista 4. Aí pra cobrança, cruzamento fechado. Bem demais, pega lá o Gustavo. E ontem já tivemos também o início, né, dos mata-matas, séries eliminatórias do Paulista A2, né, que tá um pouco adiantado. Tivemos empate do Noroeste, tivemos também a vitória, boa vitória do Veloclube sobre a equipe do São José. Já já, depois dessa rodada, faltará apenas uma aí da primeira fase para começar o mata-mata também aqui do Paulista 4. E aí o pessoal que tá curtindo a nossa transmissão tá se perguntando, narrador tá falando de todos esses campeonatos, como eu faço para ficar ligado aqui no futebol paulista? É só você se inscrever no canal, ativar aquele sininho maroto, dar aquele like e curtir aí os campeonatos da FPF. E vem carregando o Vinícius Jaú, tenta tabela com o Danilo, tem o Denzel Livio, livre, carrega Danilo, bateu, não tão forte assim. Pediu desculpa lá para o Denzel, fez a defesa o Gustavo. E mais uma vez ali com o Vinícius Jaú. E o Danilo tentou o chute, fez a defesa o Gustavo Belli. Fez o lançamento muito forte de goleiro para goleiro, fica com a bola o Ramon. O Grêmio vem de 3 jogos sem perder no campeonato. Na 11ª rodada, como destacou já o Guilherme, goleou o União Barbarense por 7-0. Na 12ª rodada, venceu fora de casa o Jabaquara por 2-1. E na última rodada, empatou em casa por 0-0 contra a equipe do SCA Brasil. Com o resultado até aqui, vai chegando a 27 pontos. Tá lá na segunda posição. Aí para a cobrança do lateral, o Daniel. Toca de cabeça o Eduardo. A bola volta com o Denilson. Pelo meio, o Luiz Gabriel. Toca de cabeça o Diego. Na base do ping-pong, a bola volta com o Toninho. Que na base do Bumba, meu boi, faz o lançamento mais uma vez. Tenta colocar no gramado e consegue o Danilo. Pede a bola ao Mariano, vai carregando o Danilo. Boa bola com o Leiton! Gol! É do que? Camisa 9, numa jogadaça do Danilo, olha só que classe, que tapa na bola, ótima visão de jogo, e com o seu 1,90m o Mariano, de carrinho, deslizando, pra mandar a bola pro fundo do gol do Gustavo,
numa grande jogada com muita qualidade, com muita técnica, com muita frieza e com o seu faro de gol, o Mariano dá um tapa na bola pra correr pro abraço! Um para o 15, 0 para o Grêmio. Gol de Almanac, né, Vinícius? A grande jogada do Danilo, encontrou o Leiton que fez o cruzamento, não foi fominha e o Mariano se esticou todo para empurrar para o fundo do goleirão Gustavo Belli. A equipe do 15 não chegava trazendo tanto perigo para a meta do goleiro, precisou de uma grande jogada do Danilo, camisa número 8, sendo titular, outra contratação, contratado na semana passada pela equipe de Jaú, as contratações do 15 fazendo a diferença por enquanto, né? Passe do próprio Danilo, o Leiton fazendo assistência, o Mariano também chegando ao segundo gol dele com a camisa do 15, um gol importante para a equipe do 15 sagrar de vez sua classificação para a próxima fase, mas eu tenho certeza que a equipe do São Carlense também vai fazer jogo duro, por quê? Porque o jogo vinha muito equilibrado até o gol do 15. Sai na frente o Galo, 1 para o 15, 0 para o Grêmio, num jogo que estava dando um pouco mais de Grêmio São Carlense no jogo. E aí, como não quer nada, a equipe do 15 estava ali cozinhando o Galo, e aí brilhou a estrela do camisa 9, o Mariano, numa grande jogada, hein? Se você não esperava uma jogada dessa neste primeiro tempo, pintou pelo lado do 15. É um 15 também, Guilherme, que não dá pra entender muito até aqui no campeonato. É altos e baixos, mas tá lá na parte de cima e quando sai gol, sempre com um gol bonito. É, o 15 dentro de casa, como você já tinha destacado, ainda não perdeu. É uma equipe que aqui no Zezinho Magalhães consegue fazer boas partidas. Eu acho que o maior problema é quando vai pra fora, joga como visitante que não consegue desempenhar sempre um bom papel. O torcedor tá comentando aqui no chat, né, que parece estar impedido, a gente vai chamar nossa central do apito aqui no intervalo para confirmar se esse lance, eu achei que um lance muito ajustado ali, viu, Vinícius? Mas o Eduardo, camisa número 2, acabou recebendo um cartão amarelo por reclamação no gol do 15, então amarelado o lateral da equipe do Grêmio. Bom, se o pessoal falou aí no chat, a gente vai dar uma olhada daqui a pouco também, confesso que eu não reparei muito. Eu tenho que mandar um abraço aqui. Agora sim, pro aí, José Guilherme. Luiz Brás. Aí, ó, você vê a jogada? Vamos rapidinho, ó. Vem de trás, né, o Leiton e o cruzamento. Jogada legal, né, Vinícius? Mesma linha ali, com o zagueiro, né? É, o jogador Leiton vem de trás no passe do Danilo e também depois vem na linha da bola, né? O Mariano atrás da linha da bola, então gol legal aqui no Zezinho Magalhães. Faz a recuperação o Vinícius Jaú, vem no contra-ataque, tem o Mariano, bola pra ele, tenta ganhar na velocidade, na grande área, caiu e aí não marcou o pênalti. Marcou a simulação do Mariano, você revendo aí, olha só. Chegou lá o Mariano. E O Mariano recebe cartão amarelo e a Fernanda dos Santos aplicou lá cartão amarelo. E a gente viu aqui na imagem, a gente não pode brigar com a imagem porque se jogou o Mariano, né, Guilherme? É, ele até concordou ali com o cartão amarelo, não reclamou. O torcedor, óbvio, que fica na bronca, né? Mas o Mariano acabou tentando forçar ali a penalidade e acabou tomando o cartão amarelo. Ele estava falando aqui, mandar um abraço pro José Luiz Brás. Eu falo que o torcedor tem sempre a razão, né? Sim, você sabe é que aqui na nossa, isso, aqui na nossa arquibancada virtual. Ele está me corrigindo aqui, falando que o nome do treinador não é Sunderman, é Sunderman. Aí aquilo, na época do inglês, a gente é S-U-N, a gente lê San, né? Mas às vezes, puxando pro brasileiro, pro português brasileiro, ele está correto. É Sunderman. E qual o nome dele aí? O grande José Luiz Brás, um forte abraço. O José Luiz Brás, Guilherme Zafra, qual era a nossa discussão antes da bola rolar? A gente estava discutindo aqui a pronúncia do Rafael Sunderman. Sunderman. A gente estava aqui meia hora tentando achar aqui a pronúncia do Rafael, porque a gente sabe, nome falado ao vivo sempre tem que estar na régua para não falar errado. Daqui a pouquinho a gente termina, porque vem o Leiton, vinha. E aí tiramos aquele paro ímpar, como eu ganhei, eu falei, eu acho que é Sunderman. E aí o que, que eu fiz? Eu dei um pique aqui na cabine, para lá e para cá, tentando achar aqui o assessor do Grêmio São Carlense, alguma rádio, alguma comunicação de São Carlos,
para confirmar aí a pronúncia, agora sim, de Rafael Sunderman. É isso aí. Valeu aí, viu? Por isso que é bom o chat, Guilherme. Por isso. Olha só o Denzel. Bola com o Vinícius Jaú. Vamos chegando à reta final do primeiro tempo. Protege o camisa 10. Está bem marcado. Volta a bola com o Denzel. Danilo. Que fez uma grande jogada no início do gol do Galo. A bola volta com o Humberto. Fez a proteção. A bola saiu. Tem lateral. E é um jogo quente, viu? O pessoal está percebendo aí na nossa transmissão. O pessoal está muito em cima da Fernanda dos Santos. Lá no gramado. Já tem cartão amarelo, camisa 5, Humberto. Levou o cartão amarelo também na hora do gol do 15, o número 7, o Gabriel Argentino. Então o jogo tá quente lá no gramado, apesar da temperatura. Você sabe que o torcedor aqui na nossa arquibancada virtual, eles nunca passam frio, né, Vinícius? Sim. Porque eles estão sempre cobertos de razão. Aí sim, hein, Guilherme? Tava demorando, hein? Tava demorando. A bola volta com o Eduardo. Entrega para Dudu. Olha só a tabela. Boa jogada. Vem em alta velocidade o Eduardo. Cruzamento. Fabrício na trave. Volta a bola com o Jesus. Não tá valendo nada. Levantou a bandeira assistente no cruzamento aí. Ela marcou o impedimento do camisa 9, o Fabrício. Que na visão da Isabelle de Oliveira... Tava à frente, a bola bateu no travessão, não tava valendo nada, tem tiro de meta o Ramon. E mais uma vez chega o Grêmio pelas laterais trazendo muito perigo, né? Tem que ficar esperto mais uma vez, tava impedido o Fabrício, mas mais uma vez a equipe do Grêmio São Carlense levando vantagem ali no miolo da zaga. Equipe do 15 tem o placar à frente, mas tem que ficar esperto porque o ataque da equipe do Grêmio é o melhor ataque da competição. Vamos até 47, mais 2 minutos de jogo. E um resultado até aqui, olhando a classificação, o 15 de Jaú vai chegando à quarta posição, com 25 pontos. Para quem quer decidir em casa nas quartas de final do campeonato, uma quarta colocação ficando entre os 4, é um bom negócio assim, é uma discussão, né, Guilherme? Esse negócio de decidir em casa, fora e tal. Mas assim, vai terminando ali entre os 4 o Galo. O importante é estar entre os 8 colocados, né? Depois, tem equipe que acaba preferindo jogar a segunda. Tem treinador, melhor dizendo, prefere jogar a segunda partida fora. Tem treinador que prefere jogar a primeira em casa. Mas o que eu costumo dizer é que depois das rodadas classificatórias, o campeonato é outro, começa outra competição, porque aí vem o mata-mata. Olha só que belo lateral com o Vinícius, tentou o cruzamento, a bola bateu no Denzel e tem escanteio, vai tentando aí na reta final do primeiro tempo o gol de empate, 46,5, tem escanteio e tem pressa, vai cruzando o gramado, me parece o camisa 2, o Eduardo. Ele aparece aí na tela, ele mesmo, vem pra cobrança o Eduardo, vai tentar aí no último lance do jogo, vai vencendo por 1-0. O Aldax vai vencendo por 2-0 o Vossen. É a penúltima rodada do campeonato. Cruzamento na segunda trave, deu um soco na bola o Ramon. A bola volta com o Jesus, vai terminar o primeiro tempo. Volta a bola com o capitão Alê. E aí marcou a falta a Fernanda dos Santos. Do Jesus... Ele que deu, me parece ali, um tapa no rosto do colombiano Leiton. E ela vai chegando por ali e aplica o cartão amarelo para o Jesus. É, agora ousada, né? A árbitra da partida amarelando nada mais, nada menos que Jesus, a Fernanda dos Santos. 47-40. Vai terminar o primeiro tempo. Numa manhã fria. Aqui em Jaú, com um gol do Mariano, vai chegando aí ao seu segundo gol no 15, estreou no último domingo, também deixou o dele contra a equipe do América, vai deixando o dele aqui também contra a equipe do Grêmio. Cobra o Ramon, a bola viaja, busca o Mariano, tocou de cabeça o Eduardo, a bola saiu, tem lateral. Me parece que ela deu mais um de acréscimo. Já estamos com 48.
e o pessoal amante do futebol paulista ligado, curtindo mais uma transmissão. É a 14ª rodada. Agora sim, ela olha no relógio, apita fim de papo no primeiro tempo. 1 para o 15, 0 para o Grêmio São Carlense, num bom jogo, viu? Jogo muito movimentado. O Grêmio São Carlense atacou demais, mas num golaço que você verá nos melhores momentos no intervalo daqui a pouquinho. O gol do Mariano numa grande jogada do Leiton. E tá lá o capitão Alê, conversando lá com a Fernanda dos Santos. Um bate-papo até legal, pessoal falando do jogo ali, das marcações. Muito bem, Guilherme Zafra, intervalo de jogo, 1-15-0 Grêmio. Jogo de duas equipes muito qualificadas, né, Vinícius? Jogo muito equilibrado nessa primeira etapa. E foi numa jogada individual que o Danilo, no meio de campo, conseguiu encontrar ali muito bem o Leiton, passando por detrás da zaga, o rapidíssimo colombiano da equipe do 15, que fez o passe para o Mariano empurrar a bola para o fundo do gol. O único gol dessa primeira etapa, mas uma primeira etapa bem interessante, com a equipe do Grêmio São Calense chegando também ao ataque, trazendo perigo à meta do goleiro Ramon. E do lado da equipe do São Carlense, trabalhou pouco o Gustavo Belli, porque a única bola que foi direto na meta foi a bola do Mariano, que acabou entrando no gol. Vai vencendo, vai conseguindo uma vitória importante a equipe do 15, vitória parcial que vai colocando de vez a equipe de Jaú na próxima fase, para não depender de ninguém, e quem sabe catucar uma vaga ali no G4, porque é importante também, lembrando que os pontos continuam, né? Apesar da fase ser mata-mata, então com esse ficando no G4, a equipe do 15 sempre vai ter o último jogo das duas partidas aqui no estádio do Zezinho Magalhães. Um bom jogo. Agora vamos ver o que o Tássio Lopes e o Rafael Sunderman vai instruir ali os seus jogadores nessa segunda etapa, porque o jogo é interessantíssimo aqui na cidade de Jaú. É isso aí, com Jota Quest aqui no intervalo, com um som muito alto do grande Góis comandando aqui, tentando dar uma esquentada e também uma animada no intervalo. Vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho os melhores momentos de um bom primeiro tempo de 15 de Jaú e Grêmio São Carlense, que teve gol, teve bola na trave e muito mais. Segura aí que a gente volta já. 15 Grêmio, é claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. É isso aí, voltamos ao vivaço direto do Jauzão aqui em Jaú, que fica na região central do estado de São Paulo. Já falei isso várias vezes na transmissão. Se você pegar um mapa do estado de São Paulo, Jaú fica bem no meio, bem centralizado, a bela cidade de Jaú, que é a capital do calçado feminino. E nesta manhã aqui em Jaú, Guilherme, fomos em uma padaria, que eu vou falar um negócio pra você, hein? Já fui em muitos lugares, mas essa padaria que a gente foi aqui em Jaú é um espetáculo. Que isso?
Eu não lembro o nome dela agora. É, pra Santo poder, Antônio, pra poder dar aquela moral, Vinícius. Depois padaria, de tudo, tá sacola aí, Guilherme. É, vamos pegar vamos, aqui. Vamos quebrar o protocolo aqui na nossa transmissão. Eu tô meio maluco. A padaria volte sempre a agradecer. Não, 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 não é. Não, volte sempre é o slogan da padaria, Guilherme. É. Já a gente passa, não, viu? Vamos pegar o nome da padaria porque eu fiquei impressionado com a padaria, viu? Eu nunca vi uma padaria assim. Muito bem, intervalo de jogo, o pessoal tá comentando aqui. Está certo, viu, Vini? Padaria Santo Antônio padaria aqui em Jaú. Padaria Santo Antônio, um abraço. Né? Passamos hoje perto da feira também, viu? Vontade de tomar aquele caldo de cana, comer aquele pastel, mas estávamos atrasados porque o nosso compromisso é com o torcedor do futebol paulista. É isso aí. Vamos rodar aí os melhores momentos do primeiro tempo que vai dando a vitória para o 15. E começou aí o jogo sempre com ele, com o Leiton. É, e você pode perceber que foi um primeiro tempo equilibrado, né? A equipe do São Carlos sempre pelas jogadas laterais, começou aí trazendo perigo para o goleiro Ramon em dois escanteios, ele estava ligado, fez essa ótima defesa no desvio do zagueiro João Vitor e depois fez outra excelente defesa. O Fabrício, camisa número 9, não conseguiu colocar força suficiente para desviar a bola. Tivemos outro lance aí que acabou sinalizando falta. Achei que estava impedido, viu, nessa jogada, o jogador do São Carlense. Mas se você for ver, todos os ataques da equipe do São Carlense ali pela lateral, buscando o Gabriel Argentino, que é um dos destaques da equipe do Grêmio São Carlense na competição. A equipe do 15 tentava responder, mas não conseguia chegar com tanta efetividade, trazendo perigo para a meta do Gustavo Belli. Você vê os melhores momentos, sempre ali a equipe do São Carlense chegando pelas laterais. E um dos destaques hoje da partida também, camisa número 1, Ramon, que vem fazendo uma boa partida, muito firme o goleiro da equipe do 15. E com a sua classe, também com a sua qualidade, chamando o jogo, camisa 10, o Vinícius Jaú. E aí, o golaço do 15, que começou com uma grande jogadaça do Danilo, hein? Fez o passe com o Leiton, e aí ficou fácil para o centroavante, o Mariano. Como diria Gustavo Villani, um gol de videogame, né, sim, Vinícius? Com certeza. Você vê a boa jogada lembrado, do Vinícius, do Danilo, ele que está sendo titular hoje, jogador contratado da equipe do Londrina, se desvencilhou do adversário, achou o Leiton vindo de trás, fez uma bela ultrapassagem, o camisa número 20 da equipe do 15, que vem fazendo um bom campeonato também, o Leiton, né? Teve momentos ali de ficar no banco de reserva, mas sempre quando entrou bem o camisa número 20, empurrou pro camisa número 9, o Mariano. São Carlense tentou ainda mais uma vez nessa boa jogada do Fabrício, que também estava adiantado, mas foi isso. Primeiro tempo de oportunidades tanto da equipe do 15 quanto do São Carlense e, por enquanto, um placar de 1-0 que vai deixando o 15 bem demais no Paulista 4. É isso aí, o pessoal aqui tá comentando, tá aqui o Daniel, ele tá falando aqui, ó, parabéns pela transmissão, mandem um abraço para o Heitor de 5 anos, torcedor fanático do Galo, grande Heitor. Grande abraço para você, ele que tem 5 anos e ele tá de camarote lá curtindo o futebol paulista. Tá aqui também a Margarida Anitta. É, tem que tirar o celular, tá maluca aqui, viu? Ela tá mandando várias mensagens aleatórias. Grande Margarida. O Erison Silva, valeu, Erison. Ele tá falando aqui que a padaria é Santo Antônio. É ela mesmo. Vamos sortear um torcedor pra pagar um café pra nós pós-jogos? Vamos. Bota o seu nome aí, torcedor, que quiser pagar um café pra nós pós-jogo. Vamos fazer o sorteio aqui. Mas mandar um abraço pra nossa arquibancada virtual. Mais de 2.300 aparelhos ligados aqui nessa partida, nesse domingo chuvoso, domingo de manhã, direto aqui do estádio Zezinho Magalhães, Vinícius. É isso aí, vamos para um rápido intervalo, é um pelá e outro cá, rapidaço pra você, porque daqui a pouquinho vem aí mais 45 minutos deste bom jogo 15 e Grêmio. Segura aí que a gente volta já. Paulista 4, Sicredi 2024. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo.
Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, voltamos ao vivo, direto de Jaú. A chuva aperta aqui no Jauzão, daqui a pouquinho a bola vai voltar a rolar, já fazendo o trabalho de aquecimento lá a equipe do Grêmio. Daqui a pouquinho vem para campo o 15, o pessoal aqui no chat muito animado. Tá aqui o pessoal, o Lucas de Taquaritinga, ele tá dando aquela famosa secada no Grêmio. Grande Cátio, Clube Atlético Taquaritinga. É o Evandro Cardoso que transmite lá o Taquaritinga, né? O tiro de 12. Ah, o grande tiro. Hoje eu queria falar que São Carlense. É, grande Evandro. Grande Taquaritinga também. O pessoal da Francana também tá dando um bizu aqui no jogo, dando uma olhada já. Encarou aí a equipe do 15. Ô Vinícius, dá um destaque aqui, né? Equipe do, a gente faz os jogos aqui no Zezinho Magalhães, a torcida da Galunáticos sempre comparece aqui. Hoje, um dia de chuva, de frio, eles estão acompanhando. Mas um destaque também para a torcida gremista do Grêmio São Carlense, porque a chuva apertada aqui não é coberta. Eles estão lá sempre cantando também, apoiando a equipe do Grêmio São Carlense. Encontramos aqui, viu, a pessoa que vai pagar o café, o Enerson Silva. Falou, me paga o café aqui pra você, Vinícius. Mas depois você tem que pagar o almoço. Essa aí, conta não fecha, né? Não fecha, né? Essa não... conta não fecha, né, Vinícius? Mas quem sabe, né? Quem sabe, Guilherme? E as equipes vão voltando. Quando a chuva aperta,
aqui na cidade de Jaú, o jogador tem que dar aquele pique, aquela corridinha para dar aquela aquecida, né? Por enquanto, sem movimentações de alterações tanto do lado da equipe do 15 quanto do Grêmio São Carlense. O segundo tempo vai começar debaixo de chuva aqui. E olha, fazer um elogio, viu? Por enquanto, o gramado do Zezinho Magalhães muito bem no escoamento de água, porque a bola tá rolando bonitinha aqui nesse 1-0 da equipe do 15. E a bola vai voltar a rolar, tá posicionado lá o Fabrício. Ajeita o relógio a Fernanda dos Santos. Tudo ok lá com o Ramon, tudo legal e bacana com o Gustavo Belli. Apita a Fernanda dos Santos, a bola volta a rolar para você. Começa o segundo tempo do Paulista 4 Sicredi. Vamos juntos para mais 45 minutos de jogo. E já com o ataque do Grêmio, que deu a saída, já fez o chute o Dudu. A bola explodiu na defesa, saiu e tem escanteio, vai para a cobrança o Eduardo. Já no início do segundo tempo, vai fazer o cruzamento na área. Tá na grande área a dupla de zaga do Grêmio, vai para a cobrança, esperando lá o Fabrício. Raspou de cabeça, tirou a zaga. A bola volta, não conseguiu evitar a saída do Vinícius. Tem tiro de meta o Ramon. E você pode voltar aí no chat com tudo, mandando aí a sua mensagem, como aquela do Paulo Farias, que tá falando aqui: eu sou de Birigui, e lá tem o tradicional bandeirante de Birigui, está na 3, não conseguiu a classificação para a sequência do campeonato na A3, e ele tá falando aqui que precisa voltar para a 2, como também o 15 de Jaú, Noroeste. Já pensou? Uma 2 com Noroeste, 15 de Jaú, Linense, Bandeirante de Birigui, Marília. Aí é uma A2 que explode. É, Vinícius, mas pra você... E um Grêmio São Carlense também, pro pessoal lá de São Carlos não me pegar. É, o São Carlense completou 48 anos, agora no dia 19, né? É uma equipe que vem nos últimos anos dando trabalho nessas divisões. E a equipe do 15 também, né? No ano do seu centenário, seria um presente pro torcedor o acesso pro Paulista 3, que faz muito tempo que a equipe do 15 não participa. Vinícius Jaú, cruzamento na segunda trave. O toque de cabeça do Mariano pega o goleiro Gustavo Belli. E a chuva vai apertando a cada minuto que passa, você revendo aí no centro do gol Gustavo Belli. É, e outro resultado que você destacou muito bem, a vitória do Osasco ao Dax. O Dax, em 2016, né? Há 8 anos atrás, era um dos finalistas do Paulistão, hoje disputando o Paulista 4. Que na temporada do ano que vem terá o São Caetano no Paulista 4, foi rebaixado da 3 para 4 do ano que vem. E outro rebaixado também do Paulista 3 foi a Matonense, né? Mas veremos se vai disputar ou não. Matonense, que foi uma equipe suspensa pela Federação Paulista por suspeita de... Vai você. Olha só o Gabriel, a bola volta com o Fabrício. Não pegou legal na bola, a bola saiu, tem tiro de meta. E tá reclamando lá o Ramon, você revendo aí. Olha só como subiu bem, porém não pegou em cheio na bola o Gabriel argentino. Isolou o Fabrício. Tem bola parada na grande área e tá caído lá o camisa 9, o Mariano. Chega a Fernanda dos Santos, o jogo tá parado. É, o torcedor do 15 ficou na bronca justamente por isso, né? Que vinha pro ataque a equipe do Grêmio e o Mariano ficou caído lá no ataque. A árbitra Fernanda dos Santos preferiu não parar o jogo, dar sequência, e o Mariano ficou caído agora recebendo atendimento. Vinícius, só passar para o torcedor a informação, né? Com essa vitória parcial, a equipe do 15 vai chegando a 25 pontos, vai ocupando ali a quarta colocação, que tem por enquanto Francana, São Carlense, Taquaritinga e a equipe do 15, Barretos, Rio Branco, Vossen e Ska Brasil. Ska Brasil fazendo uma ótima recuperação também no campeonato, chegou a estar lá embaixo, vem de bons resultados, chegando aí na oitava colocação. E continua caído aí o Mariano, ele vai saindo de maca. Tem posse de bola na grande área, o 15. Levou a pior lá o camisa 9, o artilheiro da manhã, por enquanto, o Mariano.
Agora a bola vai voltar a rolar para este segundo tempo de 1-15-0 Grêmio. E o Mariano, que como eu já destaquei, é uma das contratações recentes, né, da equipe de Jaú. Vinícius Jaú, Mariano e o Danilo, jogadores contratados pela equipe do 15, que vem por enquanto fazendo boas partidas, né? O Mariano chega ao segundo gol dele na competição. Tivemos também a jogada do gol com origem do camisa número 8, que hoje é titular, o Danilo. Ou seja, boas contratações da equipe do Galo. Vai carregando o Diego. Tudo ok com o Mariano, já está em campo, já voltou camisa 9. Volta também o Vinícius Jaú. Fez o lançamento, sai na caça lá o Mariano. Olha só o toque de cabeça, boa leitura do zagueiro João Vitor, que sai na boa. Fez o lançamento, a bola volta com o zagueiro Denilson. Mariano no peito, coloca no gramado, fez o passe com o Leiton, já chega na grande área o Vinícius Jaú. Ele tentou a pedalada, porém a bola bateu na perna direita, perdeu o time e recupera o Grêmio. E o João Vitor, que eu cornetei que não tinha cacoete de atacante, cacoete de zagueiro ele tem, né? Muito bem defensivamente a defesa do Grêmio São Carlense. Que vai tentando mais uma vez com o Dudu. E o gramado vai ficando mais molhado, vai ficando mais escorregadio. Olha só o Fabrício, bola com o Vinícius, domina, vem o Grêmio, bateu forte pra fora! Teve um toque no meio do caminho, você revendo aí, brigando muito, camisa 9, o Fabrício. No chute do Vinícius, a bola bateu na defesa, caiu no cantinho, caiu lá também o Ramon. Quase, quase pintou o gol de empate. Vai ajeitando com carinho o Eduardo. Vai para a cobrança do escanteio. Vai tentar o gol de empate. Movimentação na área. Cruzamento. Fabrício tocou de cabeça, a bola volta. Tira a zaga do 15. Tá valendo tudo. Mais uma vez chegou lá o camisa 9. Vai trabalhando a bola com o Alê. Aperta a equipe do Grêmio. E a chuva vai aumentando. Pede pelo meio livre, livre. Aí na tela para você o Dudu. Olha só que boa tabela, forçou demais. Vai quicando no gramado e vai ganhando velocidade. Agora as duas equipes têm que jogar com muito mais inteligência, com um gramado molhado. E terminou a nossa enquete com mais de 800 votos. Deu 15 de Jaú, 68% dos votos. Grêmio São Carlense ficou com 31%. Obrigado a todos que votaram aí, participaram da nossa enquete. Muito obrigado, valeu. A chuva aperta aqui mais uma vez no Zezinho Magalhães. Eu tô com medo de começar a chover na cabine aqui. Mas aparentemente o estádio tem uma infraestrutura muito boa, né? O Zezinho Magalhães aqui para nós, que somos da imprensa. Por enquanto, zero chances de chover na cabine. Agora tem umas cidades aí, né, Vinícius? Tem umas aí que chove muito na cabine. É diferente aqui. Narrador tem que ir com capa de chuva trabalhar. Sim. Agora a estrutura, como você disse aqui, para a imprensa no Zezinho Magalhães é muito boa. Olha só o chute do Eduardo, caiu lá, deu um tapa na bola o Ramon. Que vai experimentando de muito longe, foi o Gabriel Argentino. Olha só o tapa. E tem escanteio mais uma vez. E ao fundo, escuta o torcedor do Grêmio, São Carlense, com o seu batuque, incentivando. E vem para a cobrança mais uma vez agora o Eduardo. A bola viaja no segundo pau, toca de cabeça o João Vitor. Dudu ajeita com o Jesus, ele sai bem, desafoga com o Eduardo novamente, vem o Grêmio, ótimo cruzamento, Fabrício em dois tempos o Ramon. E como briga, como disputa o camisa 9, olha só mais uma vez, ele ganhou a frente do Toninho, tocou de cabeça bem demais, numa bola difícil, Ramon ficou com ela. E ele já faz o lançamento buscando lá o Danilo. Toca de cabeça o Diego. A bola saiu, tem lateral. Os dois técnicos já mandaram todo mundo para o aquecimento. Os dois bancos. Você vê ali no cantinho o técnico Tássio Lopes. Olha ele ali. Você vê também aí a comissão técnica do 15. Está todo mundo se escondendo aí da chuva. Já o Tássio Lopes com a sua capa e com o seu boné. Está ali orientando o Galo.
Pelo lado direito, Mariano abre com Vinícius Jaú. Na área, o Leiton. Tá bem marcado pelo Jesus. Balança o corpo, Vinícius Jaú. Ele esperou o contato, veio. E aí ele pegou a bola com a mão e marcou a falta, Fernanda dos Santos, do Vinícius Jaú. Ô Vinícius, e hoje eu tô sentindo falta, sabe de quem aqui no Zezinho Magalhães? De quem, Guilherme? Do mascote galo, né? Ele não veio hoje, né? Hoje ele não compareceu aqui no Zezinho. Acredito que devido às chuvas, né? Associação Brasileira dos Mascotes repudia um pouco o trabalho dos mascotes no período de chuva, né? Então acredito que por isso que o galo hoje não está presente no Zezinho Magalhães. Abriu aqui com o Gabriel Argentino. Mais uma vez com o Fabrício. Protege. Cai. Bem demais o zagueiro Denilson. Que ganha a posse de bola e ganha também o lateral. Você vê lá do outro lado o banco do Grêmio São Carlense, do técnico Rafael Sunderman. Que tem o Michel, o Elton, o Luiz Felipe, o Juan Capixaba, o Vitor, Emerson, Felipe, Davidson e Cauã Andrade. É o banco aí do Grêmio São Carlense. O Cauã Andrade, que era um dos jogadores camisa 10 da equipe ali do Grêmio São Carlense. Hoje optou o Rafael Sundemer por utilizar o camisa número 10, Dudu, apagado na partida. A equipe do São Carlense atacando muito pelas laterais ali, seja com o Vinícius ou seja com o Gabriel Argentino. Tem o Cauã Andrade como opção no meio de campo. E vai tentando pelo meio o Alê. Tá bem marcado, olha só. 3 do 15, pressionando ali pelo meio. Agora a bola sobra mais uma vez com o capitão Alê. Continua 0 Vossen, 2 Aldax, 0 Penapolense, 0 Barretos. Olha o cruzamento do Diego. A bola passa por todo mundo, vai correndo atrás da bola o Leiton. Chega também o Eduardo. Boa matada. Tenta a tabela com um colombiano. Chegou o Gabriel Argentino. Ergue os braços. E ele está discutindo com camisa 5, o seu próprio companheiro, o Alê. Daqui a pouquinho também eu falo o banco do 15. Raspa de cabeça o João Vitor. No círculo central, com muita qualidade, coloca no gramado e dá aquela tradicional fatiada. O banco do 15, que tem o Caniato, Marquinhos, o Eduardo, Vinícius, Cauã, Pedro, Wesley, Juan, Caicedo e Guilherme. Eu acho que no primeiro tempo eu falei que o Guilherme não estava relacionado. Ele está sim, ele está no banco. Camisa número 21, lateral direito da equipe do 15. É isso aí, só corrigindo. 57 minutos, segundo tempo para você. Vai trabalhando a bola o Diego. Pede a bola ali o Dudu, volta a bola. Vai administrando, vai ficando. Agora é hora e vez do 15 no campo de defesa. Dudu pelo meio pediu a bola. O Diego preferiu o passe com o Fabrício. A bola escapou dele, recupera. Valente ganha na velocidade, no chute pro gol. Passa por cima da meta do Ramon. E como briga, como disputa o Fabrício, ele ganhou aí. Tinha uma oportunidade boa do Eduardo, ele preferiu o chute, passou por cima do Ramon. O 15 de Jaú, que tem 13 jogos até aqui, 6 vitórias, 4 empates e 3 derrotas. Marcou 16 gols com este do Mariano, sofreu 10. Tem um saldo de 6 gols aí no campeonato. É a campanha do 15 até aqui. Evita sair do Mariano. Pede a bola o lateral, Daniel. Espera. Ele volta a bola com o Luiz Gabriel. Fez o passe com o Leiton. Tem o Danilo. Volta, gira, balança o corpo. Ajeita bem com o Daniel. Tenta o cruzamento procurando lá o Vinícius Jaú. Vai o Leiton. Protege. E fez a falta em cima do Eduardo Jacone. Olha só que lindo corta-luz do Gabriel Argentino. Vai carregando, marcado pelo Humberto. Bota a bola com o Dudu, gira. Eduardo tenta o lançamento.
do outro lado, pegou muito mal na bola, a bola sobra com o capitão Humberto. Você que está curtindo aí a nossa transmissão, se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você assistir aí todos os jogos ao vivo do Paulista 4 Sicredi 2024. Esse aí é o Alê. Vai ficando mais no ataque, o Grêmio se defende, o 15 mais uma vez, vai girando a bola, vai tentando envolver o Galo. Tenta o cruzamento, a bola bate no Denzel. Vinícius Jau, tá só, desacelera, bota com o Denzel. Recebe Luiz Gabriel, viu bem pelo meio, Mariano, vai na força. A bola saiu, tem lateral e vem aí a primeira alteração do Grêmio São Carlense. Vai saindo o camisa 7, o Gabriel argentino. E vem aí o 18, o Emerson, no seu lugar. Só confirmando, saiu o 7, o Gabriel argentino, e entrou o 18, o Emerson. O Gabriel argentino, de argentino tem só o apelido, ele que é brasileiro. A equipe do São Calense no primeiro tempo jogou muito ali pelo lado direito, o canto que o Gabriel argentino estava. Nessa segunda etapa também joga, acredito que cansou. Jogador camisa número 7 do São Calense, preferiu então entrar o camisa número 18, Rafael Sunderman. Escolheu pelo Emerson, camisa número 18, que já está em campo. Vai carregando aí o zagueiro Eduardo. Já a campanha do Grêmio até aqui, 13 jogos, 8 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. Marcou 24 e sofreu 10 com este gol sofrido pelo Mariano. Tem um saldo positivo aí de 14 na competição. E o torcedor tá ligadaço, tá curtindo e continua comentando aí no chat, Guilherme. Ah, o torcedor tá aqui, o Lucas Guilherme acompanhando, o Almir, o Rai Nobre também, o Daniel Cristianini pedindo um abraço lá pro vô Jorge da Fundação, ligado na transmissão. Ele que sempre acompanha os jogos do Galo, da equipe do 15. Neca Abreu acompanhando aqui também, o Movimento Rosa Branca que chegou aqui dando aquele bom dia. Acordou um pouco tarde o Movimento Rosa Branca, mas vai chegando aqui no chat para acompanhar essa vitória. 1-0 por enquanto, a equipe do 15 vai vencendo, Vinícius. E vai ficando mais uma vez no ataque, recebe, olha só o cruzamento fechado, fica com a bola o Ramon. Por enquanto muito firme na partida o camisa número 1, Ramon, né? Vem trazendo uma tranquilidade para o setor defensivo do 15. Nessa segunda etapa, a equipe do São Calense tem uma maior posse de bola, vai chegando com perigo, porém não teve ainda uma grande oportunidade. Muito se deve ao goleiro Ramon ser muito firme ali na meta, camisa número 1 da equipe do 15. Tá aqui a Josiane Lima de Rondônia, tá curtindo aqui a nossa transmissão, valeu, obrigado, tá de camarote aqui na área VIP do Futebol Paulista. É, mais de 3 mil aparelhos conectados assistindo a partida nesse domingo chuvoso, pelo menos aqui em Jaú. Imagino que na região aqui deva estar também o mesmo clima, Vinícius. Já o Sérgio Ribeiro tá falando aqui que a Francana, só na tranquilidade, tá curtindo lá. A família também do Luiz Gabriel, que já destaquei aqui, a Josiane Lima, a família do Luiz Gabriel do 15, o camisa 7. E eu, se fosse o treinador, o Tássio Lopes, Vinícius, eu já pensaria em fazer alterações na equipe, né? Vai você. Olha só o Danilo, carrega, abre a bola com o Vinícius Jaú na linha de fundo, tá bem marcado, tá só, vai carregando, tem o Danilo, prefere a bola com o Humberto. Tá na área o Mariano, tenta a tabela, muito forte. De primeiro o João Vitor. A bola volta, ajeitou de peito lá o Emerson. Não ajeitou legal, a bola saiu. Quem gostou e quem aplaudiu foi o torcedor do Galo, tem escanteio. Olha só você revendo aí, ele ajeitou nem para o Eduardo e nem para o Gustavo. Tá aí a primeira alteração, tinha começado a falar aí o Guilherme Zafra, vai saindo o número 8, Danilo, e entra o 13, o Eduardo. Mais uma alteração, entra aí um zagueiro e sai um meia.
Olha o cruzamento, subiu de cabeça o João Vitor. A bola sobra com o Dudu. Vinícius. Dominou de canela, a bola saiu, tem lateral. E aí mexe o técnico Tássio Lopes. Ele tira ali um meia e coloca um zagueiro, o Eduardo. É, vamos ver, né? Se a equipe do 15 vai realmente jogar com três zagueiros com a entrada do Eduardo. Mas o que eu estava pensando, que eu ia falar antes, é que existem jogadores de velocidade na equipe do 15 que podem explorar o contra-ataque. O 11, o Marquinhos e também o Juan, camisa número 18, são jogadores de qualidade. Podem explorar o contra-ataque contra a equipe do Grêmio São Carlense. A opção do Tássio Lopes é recuar a equipe. Acredito que é muito perigosa essa decisão, porque a equipe do São Carlense é uma boa equipe e pode chegar a ter mais espaço no ataque. Olha o cruzamento do Eduardo. Tirou a zaga com o Denilson. Mariano, deu um tapa na frente. Olha só o contra-ataque aí. Já não tem tanta velocidade assim. O Mariano aos trancos e barrancos foi derrubado. Pediu a falta não veio. A bola sobra novamente com o Eduardo. E fica claro, Vinícius, aqui olhando de cima, que realmente o técnico Tássio Lopes quer fazer uma linha de 5 defensiva. Acho muito cedo ainda trazer a equipe do São Carlense para o seu campo de defesa. Mas é uma opção do técnico Tássio Lopes. Acredito que deve estar levando em consideração também o tempo chuvoso. Sofreu a falta o Denzel. Pegada forte ali pelo meio. Apitou a falta a Fernanda dos Santos. Você revendo aí, olha só como chegou atrasado o Diego. Deu uma calçada em cima do Denzel e o Diego recebe cartão amarelo. Tá amarelado o camisa 6. O Guilherme, tava dando uma olhada aqui nas alterações, nas escalações. Tem duas coisas em comum agora no gramado e também aqui na arquibancada. O que, Vinícius? Temos três Eduardos agora em campo. O camisa 2, o Eduardo, lateral do Grêmio. Sim. O zagueiro 3, o Eduardo Jaconi, do Grêmio São Carlense. Sim. Entrou o 13, o Eduardo, agora pelo lado do 15 de Jaú, que é zagueiro, certo? Sim. Temos o camisa 11, o Vinícius, do Grêmio São Carlense. Sim. Tem o camisa 10, do 15 de Jaú, o Vinícius. Sim. E sabe quem tá narrando o jogo? É o Vinícius. E sabe o que isso tudo significa, Guilherme? Eu não consegui nem entender a lógica, mas o quê? Absolutamente nada. Justamente não... só uma coincidência mesmo. É porque não faz sentido nenhum essa informação que você passou pro torcedor. É porque o jogo tá parado e eu ia ficar falando aqui nada com nada, entendi. Então eu já falo isso. Vamos aproveitar. Vanderlei Dias falando que o pessoal da padaria volte sempre, tá mandando abraço a todos vocês. O Nilson Galera acompanhando de lá do Mato Grosso também, torcendo pro Galo. José Vieira, Lúcio Bono também mandando um bora 15 aqui. A Marli Dalla também acompanhando. O Jorge Capivara perguntando se o São Carlense já se classificou. Sim, o São Carlense já está classificado para a próxima fase. A Josiane Lima, mãe do LG, da equipe do 15, o Luiz Gustavo, o Jefferson, o Guilherme Matar também, torcedor que sempre acompanha as nossas transmissões. Você, Vinícius. Olha só o lançamento no bate-rebate, a bola sobra na pequena área, chega lá o zagueiro Eduardo. E a bola saiu e tem escanteio. Acabou se atrapalhando lá, olha só o lançamento, a bola quicou, ganhou velocidade, melhora para o Daniel, nem tão melhor ficou para o zagueiro Eduardo e para o Gustavo Belli, tem escanteio. Só terminando aqui, o Gui Fantin, forte abraço também, sempre interagindo no nosso chat, o Guilherme Roselli também aqui, o torcedor bem interativo aqui na nossa arquibancada virtual, viu, Vinícius? E vai para a cobrança o Vinícius Jaú. E mais uma conversa lá na grande área, agora tá discutindo lá o Alê, me parece com Gandula. Vem o Vinícius Jaú, cruzamento fechado, deu um soco na bola o Gustavo Belli. Bola volta com o Leiton, acabou escorregando, gramado muito molhado, chove muito aqui em Jaú. A bola saiu, tem lateral. Vinícius, e outra lógica aqui também, ó, temos três Guilhermes no chat. Olha só. E mais um comentando aqui. Olha também. Olha só, então. Eu sou o Guilherme Zafra também, muitos Guilhermes aqui também na nossa arquibancada virtual. Vinícius, técnico Tássio Lopes recuou a equipe, colocou três zagueiros,
mas eu acho que tem espaço para colocar jogadores de velocidade. Você bem viu ali o Mariano tentando puxar um contra-ataque, ele é um jogador alto, jogador decisivo, mas esse campo molhado acaba ficando difícil até para ele ali conseguir puxar esse ataque pela equipe do 15. Acho que tem oportunidade com o Juan ali para puxar esse ataque para a equipe do 15, o técnico Tasso Lopes. E também o Marquinhos, camisa número 11, é um jogador de beirada que pode entrar na equipe do 15. Vai carregando aí o Fabrício. Bem demais, abriu o compasso o Denilson. 69. 69 é quantos do segundo tempo, Guilherme? Tem hora que eu nem sei. Faz pergunta difícil. Uma hora dessa. 70 é 25, então são 24. É isso aí. Tá bem, hein, Guilherme? Eu não sei, cara. Essa numeração aí me complica. Olha só o cruzamento, abriu o compasso mais uma vez, tirou lá o Denilson. Tem lateral, vem mais uma vez para a cobrança o Eduardo. E tá um jogo perigoso, não tem nada definido ainda. A bola volta com o zagueiro Eduardo Jacone. Esse aí é o João Vitor. Aberto lá do outro lado tem o Diego. Tá amarelado no jogo, vem aí mais duas alterações pelo lado do Grêmio. Subiu com estilo, tirou de cabeça a zaga do 15. A bola volta com o Diego, tem o Dudu, à frente também tem o Emerson. Ele prefere do outro lado com o Jesus. Recebe, fez o passe com o Vinícius. Já na grande área chegou lá o Luiz Gabriel colocando para escanteio e tem escanteio o Grêmio. Vem chegando como não quer nada a equipe do Grêmio São Carlense. E vai cruzando o gramado o Eduardo. Vem aí duas alterações daqui a pouquinho no Grêmio. Já tá na grande área o Emerson, também o Fabrício, perigosíssimo, camisa 9. O Sanderman vai aproveitar e mudar por atacado, viu, Vinícius? Vem três alterações já já na equipe do Grêmio São Carlense. Vai pra cobrança o Eduardo. Cruzamento fechado, tocou de cabeça o Maria, na bola saiu e outro escanteio. Agora sim, alterações aí pra vocês. Aí, ó. O camisa 20. Esse é na equipe do 15, né? Saiu o Leiton, camisa número 20. E entra o 18, o Juan. Vai saindo o Leiton, muito aplaudido, hein? Pessoal gostando muito do campeonato do camisa 20, o colombiano Leiton, que deu mais uma assistência. Vai saindo, entra o camisa 18, o Juan, outro velocista. E vem aí mais alterações, depois do escanteio. Vem para a cobrança Eduardo. Toca de cabeça o centroavante, o Mariano. A bola volta com o Diego. E tome levantamento, saiu de soco o Ramon. A bola volta com o Dudu. Explode na zaga no Denilson. Toca de cabeça o João Vitor. A bola vai saindo. E evitou bem a saída lá ao lateral. Deu sorte o 15. A bola sobra pelo meio com o Luiz Gabriel. E tome lançamento mais uma vez. Fica fácil com o Gustavo Belli. E aí os técnicos tentando aí mudar as suas equipes. Mexe o Grêmio. Responde o Tássio Lopes. E daqui a pouquinho vem aí uma, duas, três. Três, mais três. Pelo lado do Grêmio. E a gente tem que ficar ligado aqui. Porque muitas alterações você já sabe, né? Já aconteceu na 3. Com o time do Catanduva que mexeu 6 vezes. E vamos anotando tudo aqui. Sofreu a falta, tem falta o Grêmio. Vai saindo camisa 10 o Dudu. E entra o 19 o Felipe. Mais uma alteração do Rafael Sunderman. A outra alteração, lembrando que as alterações são lá do outro lado. Sai o Vinícius e entra o Capixaba. E a outra alteração, daqui a pouquinho a gente passa. Cruzamento para a área. Saiu camisa 9, o Fabrício. E entrou o Luiz Felipe. Olha o cruzamento do Eduardo. De primeira tirou a zaga do 15. Toca de cabeça o Diego. Esse aí é a primeira dele no jogo, Luiz Felipe. Bola com o Jesus. Vai ficando com a bola o Grêmio. Vai tentando o gol de empate.
vem de 3 jogos sem perder no campeonato São Carlense. Se defende o Galo, marca forte Humberto, chega na dividida, a bola volta, Eduardo bem demais, passa bem do Juan. E o torcedor aqui no chat está comentando, Lucas Guilherme está falando aqui, vamos 15, furou lá o lateral Denzel, o Marcelo também está ligado, está curtindo aqui a nossa transmissão, daqui a pouquinho o Guilherme Zafra fala com o chat e aí ganha lateral, tem lateral o Denzel. É, e a equipe do São Carlense altera o seu trio de ataque, né? Entrou o Luiz Felipe, entrou o Capixaba e também o Emerson. O 19, Felipe, entrou no lugar do Dudu, 10, que recebeu a oportunidade hoje, mas não foi bem na partida, né? O meio campo hoje da equipe do São Carlense não consegue chegar, encostar, né, no ataque da própria equipe, causando um espaço ali no meio de campo, sempre com as jogadas laterais procurando o Fabrício, mas ainda não conseguiu chegar com efetividade, sempre nas laterais, nos cruzamentos, mas sempre passando pelo jogador. Vamos ver agora com essa bola na área se consegue chegar com efetividade São Carlense. Olha o cruzamento fechado mais uma vez lá, o camisa 9, o Mariano. Tocou de cabeça cortando bola com o Juan. Esse aí é o Daniel. Tenta a dividida, recupera o Grêmio, porém não conseguiu evitar a saída do Felipe. Tem lateral 15, tem mais um gol na rodada e olha só que resultado do Audax, hein? Vai vencendo por 3-0 o Vossen. Continua 0 Penapolense, 0 Barretos. E com o resultado do Vossen, ele vai encostando ali com 20 pontos empatado com o SCA Brasil. E o Vossen marcando bobeira aí na rodada, tá ali em 7º colocado. Tá bem próximo ali. E a última rodada será com muita emoção ali na briga entre Rio Branco de Americana, Vossen, SCA Brasil, Audax. Jafrancana, Grêmio, São Carlense, Taquaritinga, 15 de Jaú e Barretos. Tá muito bem, obrigado. Estão muito bem, obrigados as equipes. E aí tá caído aí o Ramon. Mais uma vez o jogo parado, um segundo tempo muito travado, Guilherme, tá parando muito. É, um segundo tempo equilibrado, né, mas não de grandes oportunidades, tanto de São Carlense quanto a equipe do 15. A equipe do 15 abdicou de atacar, né, depois de 1-0, fica aguardando a equipe do São Carlense, dá a bola para a equipe do Grêmio e tenta explorar os contra-ataques, mas por enquanto sem sucesso. Vinícius Jaú, outro jogador também muito apagado na partida hoje, pelo lado da equipe do 15. Vinícius, como você bem destacou, a classificação, esse resultado é importantíssimo para a equipe do 15, que fica ali no G4, entre os 4 primeiros. E como o Campeonato Paulista 4 é equilibrado, né? Você via o Vossen e a equipe do Barretos, que vinham muito bem na competição, chegaram a brigar ali em algum momento por liderança. O próprio Penapolense ficou boa parte do campeonato no G8. Hoje são equipes que estão ali classificadas, algumas brigando ainda pela classificação, e a equipe do Penapolense praticamente sem chance de classificar. E o jogo tá parado, Guilherme, a bola vai voltar a rolar, e o pessoal no chat tá comentando aí, o jogo tá travado, vamos dar moral aqui para o torcedor que tá no chat, e muita conversa no jogo, hein? Muita resenha, o jogo não rola. E o pessoal tá no chat aqui, daqui a pouquinho o Guilherme fala com o pessoal que tá comentando aí, tá a com nossa arquibancada virtual, viu? É. Tá aqui o JP Sports, ele tá falando aqui, ó, nosso companheiro de trabalho, bom dia a todos, manda um abraço pro Júnior Portugal da cidade de Americana, repórter esportivo da rádio Vida Nova FM nos jogos do Rio Branco. Então ele cobriu lá o último jogo, a vitória do Rio Branco de Americana pra cima do 15 de Jaú. Grande abraço pro Júnior Portugal. Mandar um abraço também pro assessor, né, da equipe do Grêmio São Carlense, que veio aqui filar um cafezinho na nossa cabine, viu, Vinícius? É, e ele que cedeu aqui a escalação com muita antecedência pra toda a equipe técnica aqui, que fica muito feliz com a escalação, muito antes ficar legal aqui na nossa transmissão ao vivo aqui no Futebol Paulista. E a bola volta com o Ramon.
Abre o jogo com o Denilson. Ficou apertado, teve que fazer o lançamento. E com a alteração, o 15 recua demais. E aí vai ficando com a bola. Ficava com a bola o Diego, porque ele fez esse passe aí errado. A bola volta com o Rabon, que fica com a bola e vai administrando o resultado. Vai conquistando mais uma vitória no campeonato. O 15, que ainda não perdeu em casa, por enquanto vai chegando a quinta vitória aqui no Jauzão. As vitórias foram para cima da Francana, Nacional, Penapolense e América. Chega atropelando o Alê. Ele deu um bico na bola, não estava valendo nada. E aí pinta cartão amarelo para o Vinícius Jaú, que deu aquela enrolada. E aí ele acabou atrapalhando lá o Alê, que vai tentando cobrar a falta. Sexto amarelo na partida, né? Três de cada lado amarelados. Do lado da equipe de Jaú, Humberto, Mariano e o Vinícius Jaú agora. E na equipe do Grêmio, o Eduardo, o Diego e o Jesus. Olha só que bom passo com o Jesus. Acha bem pelo meio, vem o Grêmio, abre com o Eduardo, vem pro chute, teve um toque, caiu o Ramon, a bola vai pra fora. Vai pra fora no chute do Eduardo, porém teve um desvio, você revendo aí mais uma vez, a bola bateu no Daniel, caiu lá o Ramon e tem escanteio. Vai chegando o Grêmio, parou de jogar no segundo tempo, 15. E vai tentando na parada, cruzamento, a bola passa por todo mundo. Volta com o Diego, tem livre o Jesus, recebe, tá na área o João Vitor. Ele adiantou demais, fez o passe errado, chega rasgando o Luiz Gabriel. Vinícius, e não tá cedo ainda, né? Falta 10 minutos mais o acréscimo pro 15 se desfazer da bola, abdicar do ataque como vem fazendo, né? Por enquanto, a equipe do São Carlense não vem sendo efetiva, né? Mas é perigoso a estratégia do técnico Tássio Lopes. Mais um lançamento, chega mais uma vez lá o Eduardo, tenta a tabela, chega rasgando a zaga do 15, que agora vai no coração, vai na superação lá no campo de defesa. É um resultado muito importante para o 15, que além da vitória vai ganhando uma moral, está vencendo o segundo colocado e vai garantindo a sua classificação, vai carimbando a classificação para a sequência do campeonato. Tirou a zaga do 15 mais uma vez. Do jeito que veio, mandou o Humberto. Vinícius Jaú. Tenta a finta, adiantou demais. Chega mais uma vez com o Capixaba. Tabela com o Diego. Tá marcado pelo Denzel. Dá um tapa na frente, saiu com bola e tudo. Tem lateral, protegeu bem demais lá o lateral Denzel. E o pessoal aí no chat, Guilherme? Ah, o pessoal sempre interagindo aqui. Pedindo um abraço para o Marcelo Marques, gandula oficial do 15. Gui Fantinha aqui também, dando aquela cornetada no Tássio Lopes. O Marcos Roberto acompanhando conosco aqui também. Não tá, ninguém está feliz com os técnicos aqui, viu? Tanto do Grêmio quanto da equipe do 15. O Antônio Marcos Silva acompanhando também. Um forte abraço para você. Gustavo Genaro. Enfim, o torcedor acompanhando aqui, por enquanto, essa vitória parcial da equipe do 15. Tem mais um lateral. Você vê lá o Tássio Lopes. Vai para a cobrança do lateral, o Diego. 83. Já estamos na reta final. Vai vencendo lá em Assis o Vossen. Vossen não, o Aldax. O Aldax vai vencendo o Vossen por 3-0. E o pessoal continua comentando aqui, tá aqui o Edson Rocha, torcendo pro Galo, lá de Camboriú, Santa Catarina. Ele tá falando que narrou muitos jogos do 15. Trabalhou na TV local de Jaú, parabéns pela transmissão, valeu Edson. Mais um companheiro aí de trabalho, tá de camarote lá em Camboriú, Santa Catarina. E tome mais um lançamento, de primeira ao Denzel. Mariano, olha só a finta do Mariano, tá longe do gol Gustavo Belli, abre com o Vinícius Jaú, quem sabe agora para tentar matar o jogo, passe com o Mariano, chega a zaga com Eduardo Jacone e mais um lançamento no jogo,
Toca de cabeça o Humberto. A bola volta com o Alê no peito, com o gramado pesado. Reta final de campeonato, encharcado. As equipes vão sentindo. Vai tentando pelo lado o Emerson. E tem outro escanteio. Olha só como desaba o jogador do 15 na grande área, na arrancada do Emerson. É o Denilson, camisa 4. E caiu também o atacante do 15. É o Mariano. Aí na tela pra você o camisa 9. O pessoal vai sentindo aí na reta final do jogo. E olha o Maqueiro se protegendo da chuva com a maca na cabeça. Olha, Everton, olha só o Maqueiro. Ele tá se tá protegendo. Com medo de tomar chuva, o Maqueiro. Ele tá com a capa. Eu não entendi muito. Ele veio com a maca na cabeça se protegendo da chuva. Mas ele tá de capa, E agora não vai ter jeito que ele vai se molhar então, porque assim, ele vai colocar o Mariano em cima da maca. Então assim, eu sei lá. Mas valeu, valeu. Eu confesso que se eu tivesse na pele dele, eu faria o mesmo, viu, Guilherme? E o Mariano não vai dar para ele. Vai para a segunda alteração ali o técnico Tássio Lopes. Mas antes, escanteio para a equipe do Grêmio São Carlense. E mais uma vez com o Eduardo. Cobra tudo. E mais um cartão. E a Fernanda dos Santos conversa e conversa demais. Ela tá batendo aquele papo maroto lá na grande área com o camisa 4 João Vitor. Amarelou lá não sei pra quem do 15. Me parece o 18 Juan. E mais uma vez a bola não rola. Estamos aqui trocando aquela ideia. E vem pra cobrança o Eduardo. A bola viaja, passa por todo mundo. Chega lá o Juan. A bola sobra com o Diego. O jogo vai ficando perigoso pro 15, hein? E vem o Grêmio, cruzamento, a bola raspou, chega o Ramon na dividida, colocando para escanteio. Olha só o lançamento do Diego, raspa de cabeça, a bola sobra com o Emerson, antes o Ramon. E é um jogo perigosíssimo por enquanto pro 15, Guilherme. É que o Ramon tá ligado na partida, tá bem demais o goleiro da equipe do Galo. Mas a equipe do 15 recua muito, né? É que as alterações do Rafael também não deram muito certo. O ataque hoje da equipe do Grêmio não está funcionando. Mas a equipe do 15 está chamando a equipe do São Carlos para o seu ataque. O pessoal foi tentar entrar no jogo, não entrou. Tá uma bagunça só. Tá meio confuso, Guilherme. Não sei o que tá acontecendo. Tá faltando um pouco de comunicação, né? Entre assistente e a árbitra, porque ela sinaliza a substituição, levanta a placa, a árbitra autoriza o escanteio. Tá estranho a partida, Vinícius. E vem o Eduardo, vai tentando, cruzamento, toca de cabeça o Eduardo. A bola sobra com o capitão Alê. Fez o passe por elevação de primeira mais uma vez. Gigante o capitão Humberto. A bola sobra com o Vinícius Jaú, acelera, para, pisa, balança o corpo, fica com a bola. Chega o Eduardo, bola com o Daniel, linda caneta com o Vinícius Jaú, bem demais o Eduardo. O polivalente lateral direito do Grêmio São Carlense, 87,5. 87,5 é 42,5, né, Guilherme? Acredito que sim, Vinícius. A bola sobra com o capitão Alê, abre com o Luiz Felipe, vem o Grêmio, não desiste, dá um tapa na bola, sofreu contato, falta em cima dele. Falta em cima do Luiz Felipe. Olha só, ele deu um tapa na bola. E aí teve um pontapé do Daniel. Papel e caneta na mão. Vem aí alterações pelo lado do 15. Sai o camisa 9, o Mariano. Entra o lateral direito, o Guilherme. Vem aí o 19, o Caicedo. Antes, o 16, o Pedro. No lugar do Denzel. E agora sim, louco, malucaço para entrar o Caicedo. Olha só, na hora que subir a placa, olha o pique aí do Caicedo. Não, ele não vai correr não. Não vai correr, ele vai derrubar agora o narrador. Porque o Vinícius Jaú vai saindo com classe, o camisa 10. Agora sim, agora que nem um raio o Caicedo. Cruzamento para a área, tirou a zaga. A bola volta com o Jesus. Explode no Daniel. Jesus não tá conseguindo transformar a bola em gol hoje, né? Camisa número 8 da equipe do São Carlense. Tem lateral, já na reta final do jogo. Acredito eu que acabou as alterações. Haja a caneta, viu, Vinícius? Pra ficar legal, pro jogo rolar.
e vai rolando pelo lado com o Diego. Fez a finta, abre com o Eduardo. Pelo lado direito, ergueu a cabeça e tome levantamento pra área, pra fora! Na cabeçada do João Vitor, que já tem 4 gols no campeonato, caiu lá o Ramon. Quase, Guilherme, quase o gol de empate. Subiu bem demais o João Vitor, fez tudo certo, né? Só a bola não colaborou e não foi a caminho do gol, mas cabeceou bem demais. A equipe do 15, nesse final de partida, se recua, se defende da maneira que pode. E a equipe do Grêmio vai tentando chegar muito pela bola aérea, pelas bolas nas laterais. Então vamos ter aí, já o árbitro vai levantar a placa de acréscimo, você vai ver, acredito que 6 minutos, se minha miopia não me atrapalhar, Vinícius, vai ter 6 minutos aí de uma pressão do Grêmio São Carlense. Eu acho que é 8, viu, Guilherme? Será que é 8? Bom, não sei. Vamos até 96 ou 98. Não deu pra ver direito. Vamos aqui, fechar em 7. Brincadeira. 7,5, então. Ô, Guilherme, vamos passar aí as nossas redes sociais pro pessoal aí. Depois do ataque do 15. Em alta velocidade chega o João Vitor colocando pra lateral. Tenta evitar a saída, o ataque do 15 com o Rua. A bola saiu, tem lateral. Fala aí o seu Instagram, ô Guilherme. Ah, passei dos 5 seguidores, viu? Quem quiser. Pessoal aí, isso, acompanhar você de camarote no Insta. Quem quiser me seguir é só ir lá no arroba Fala aí Zafra no Instagram, clicar no botão seguir, que eu sigo de volta, viu, Vinícius? É isso aí, arroba Fala aí Zafra. E quem quiser acompanhar o Vinícius Narrador nas redes sociais? É o arroba Vinícius Narrador. Arroba Vinícius Narrador. Eu tô lá no Instagram fazendo aqueles recortes, mostrando um pouco do meu trabalho, que não é nada disso também, mas o meu trabalho tá lá no Instagram com o arroba e Vinícius. Vai pintar mais um amarelo. Narrador. E mais um aí, hein? Mais um cartão amarelo é lá pra zaga do 15. Toninho, 8º amarelo da partida. A bola sobra com Jesus, 91,5. Luiz Felipe balança o corpo pra cima do Guilherme. Para, pensa, cruzamento, não pegou tão forte assim. Tocou de cabeça o Toninho, ajeitando com o Luiz Gabriel. E o contra-ataque do 15 não pinta. Pra deixar o torcedor do Galo malucaço. E confiante o torcedor do Grêmio São Carlense, que tem jogo ainda. Recebe a bola o Jesus. Bola pelo meio, ao lado dele tem o capitão Aulê, 2 passinhos para trás, recebe pelo lado, ergue a cabeça, cruzamento para a área, a bola passa por todo mundo, a bola fica com o Ramon. É, foi mais ou menos o que aconteceu pelo lado do Grêmio São Carlense no segundo tempo, né, Guilherme? Só levantamento, cruzamento nesse gramado encharcado, porém a bola rolou muito bem, obrigado. É, a equipe do 15 abriu mão do ataque nessa segunda etapa, né? É, muito pela chuva também, que atrapalhou um pouco esse segundo tempo, a equipe do 15 preferiu dar a bola para o Grêmio São Carlense. Grêmio São Carlense, irreconhecível o ataque nessa partida, o segundo melhor ataque da competição, tanto Vinícius, vai você. Olha só o toque, que coragem, hein? Que tranquilidade, que leitura, que cálculo. Esse recuo com o Gustavo Belli. Vinícius, só complementando, né? Tanto o Vinícius, quanto o Fabrício, quanto o Gabriel Argentino, que já saíram, não conseguiram dar a pressão, trazer perigo para a meta do goleiro Ramon, que é um dos destaques da partida de hoje. O técnico Rafael Sandoval fez as alterações e elas não deram certo por enquanto. A equipe do São Carlense mantém a mesma tática de chegar nas laterais, mas por enquanto a zaga do 15 está vencendo os confrontos aéreos. Tentou o cruzamento mais uma vez, a bola sobra pelo meio com o Caicedo. Tenta a jogada, ganha mais uma vez o João Vitor. E vem o Grêmio de muito longe. A bola não bateu no zagueiro Toninho. Tem tiro de meta mais uma vez. Respira o torcedor do 15, que com a vitória até aqui vai chegando na 5ª posição com 25 pontos, porque pintou o gol lá no jogo entre Penapolense e Barretos. Gol do Barretos. Fora de casa, vai vencendo por 1-0. E lá no Tonicão, em Assis, 0 Vossen, 3 Audax.
Campeonato tá que tá, hein, Guilherme, na reta final. Bom resultado para a equipe do Barretos, né? Beck vai conseguindo ali, fica no G4. Se eu não me engano, tira a equipe do 15, que vai ficando na quinta colocação. Bom resultado para a equipe do Barretos. E vai tentando o Grêmio, não desiste. Vai carregando o Luiz Felipe. Bola com o Emerson, volta a bola com o Alê. Mais um cruzamento fechado. Firme e forte, fica com a bola. O Ramon cai no gramado, goleiro número 1. Muito bom na partida, muito bem na partida o goleiro camisa número 1, Ramon. Para mim, um dos destaques dessa partida, junto com o Maqueiro também, que depois daquela cena não tem como ser um dos melhores em campos. Mas brincadeiras à parte, fez um bom jogo o Ramon. Acabando o jogo aqui, a gente vai pegar a estrada, ô Guilherme. Eu vou trocar uma ideia com você, tentar entender o que o Maqueiro colocou a maca em cima da cabeça com a capa. Enfim, vem o Grêmio mais uma vez na grande área. Emerson, a bola passa por todo mundo. Corre lá do outro lado o Capixaba, não desiste, vai tentando, tenta a finta o Capixaba, a bola não saiu. Jogadaça do Capixaba, a bola sobrou, sai e escanteio. Tá vivendo um drama o torcedor do 15. Tá alucinado o torcedor do Galo. E a blitz continua do Grêmio. E quase, quase o gol de empate numa jogadaça do Capixaba. A bola passou pelo Felipe. E tem escanteio. Tá na área lá o Felipe, o Emerson, o Luiz Felipe também. Vai pra cobrança do escanteio. Vai na superação, na reta final, raspa de cabeça, a bola sobra pra fora! A rede balançou, balançou e muito, porém, pelo lado de fora, você revendo aí mais uma vez. Tava bem na bola também o Ramon. É, mas esse é aquele jogo que o São Carlense pode tentar aí até os 120 da segunda etapa, que dificilmente vai fazer gol, né? A equipe defesa do 15, muito sólida aqui. É, no Jauzão, a bola realmente não entra. E agora o jogador da equipe do 15 ali caído, dando aquela valorizada, vai pedir o atendimento, Vinícius. E o jogo possivelmente teremos mais acréscimos aqui no Zezinho Magalhães. Vinícius, aproveitar, vamos passar a atualização, a tabela atualizada aqui. Francana, tem muito torcedor da Francana aqui secando, viu? Tá em a peso, equipe, viu? É, no nosso chat, secando a equipe do São Carlense. Só passar então a classificação rapidinho, o G8 ali pro torcedor ficar ligado do nosso Paulistão A4. Vou pegar aqui enquanto a árbitra autoriza, mas passar rapidinho pro torcedor. Vai você, Vinícius, que eu tô atualizando aqui a minha página. Já tenho aqui Francana, São Carlense, Taquaritinga, Barretos com essa vitória que você destacou, vai ficando em quarto. 15 de Jaú, Rio Branco, Voz em Isca. E vai tentando 15 no ataque. Tá bem marcado, olha só. 1, 2, 3. E aí fica difícil. Recupera mais uma vez o Eduardo. Faz um jogaço lateral direito do Grêmio. Chega no carrinho, Valente, o Denilson coloca pra lateral. 97,5. Vamos até 98. E sabe o que tá tendo agora, neste exato momento, Guilherme? O quê? Mais uma alteração. Sai aí o 6, o Diego, entra o 13, o Elton. No apagar das luzes. E vem Eduardo, praticamente no último lance. A bola saiu, tem lateral. Vibra lá o lateral, o Daniel. Vai conquistando uma grande vitória. De altos e baixos, o 15 vai se firmando no campeonato. Já tá na próxima fase o Grêmio. Mas quer o gol de empate ainda. Vai na garra. Pedala, balança o corpo, outro cruzamento, toca de cabeça, passa por todo mundo, chega mais uma vez a zaga do 15, com o atacante, o Juan. O torcedor do 15 pede o final do jogo, o frisson aumenta, dá uma olhada no relógio, a Fernanda dos Santos. Eduardo tenta o último lance, sofreu a falta, falta em cima dele. Tudo que o Eduardo queria nesse momento, né? Ele cavou, ficou aguardando a falta, e a falta veio. Tem a chance nesse final de partida de jogar mais uma vez a bola na área a equipe do Grêmio. E foi inteligente o Eduardo, hein? Foi inteligente demais pra ganhar a falta. Tem bola parada, último lance, cruzamento pra área. Chega a zaga do 15, sai pra lateral. E o torcedor malucaço pede o final do jogo. Deu mais um, vamos até 99, já tá dando 99. Na linha de fundo, tenta a caneta,
tira a zaga, a bola volta com o Ale, ajeita com carinho o cruzamento pra área, sai o Ramon, volta Jesus. Apita Fernanda dos Santos. Sobe o hino do Galo. Vitória do 15 de Jaú para cima do Grêmio São Carlense. 1-15-0 Grêmio São Carlense. O gol no primeiro tempo do Mariano. Um segundo tempo praticamente todo do Grêmio São Carlense, que martelou, atacou, cruzou, rondou. Mas quem comemora com muita fé é o time do 15 aí, vibrando muito. O lateral Daniel, de altos e baixos no campeonato, fez o dever de casa e consegue os 3 pontos, Guilherme. Uma vitória de time grande, né? Uma vitória importantíssima da equipe do 15 aqui em Jaú. Fez um primeiro... A equipe do São Calense conseguiu em alguns momentos da partida ser melhor, mas não foi efetividade, né? Futebol é quem bota a bola na rede. Aí você vê, o torcedor acompanha, o único gol da partida, né? Uma jogada do Danilo, do Leiton e o Mariano ali dando o carrinho para abrir o placar e fazer o único gol da partida. Um jogo muito equilibrado, né? Demonstra o motivo da equipe do Grêmio São Carlense ser o segundo colocado da competição. É uma equipe muito qualificada. E a equipe do 15 também jogou aqui no Zezinho Magalhães, demonstrou uma equipe grande, uma equipe que pode ser muito competitiva no campeonato. Um dos destaques para mim é o goleiro Ramon, que hoje jogou muito bem. E as contratações da equipe do 15, tanto o Danilo, quanto o Mariano, quanto o Vinícius Jaú, jogadores que chegaram ao decorrer do campeonato e vão fazendo a diferença. Foi do Danilo que saiu o lindo passe para o Leiton fazer assistência para o Mariano empurrar para o fundo do gol. Um jogo muito equilibrado. No segundo tempo, São Carlense ficou devendo. Por quê? Teve a posse de bola, o 15 abdicou de atacar, de jogar. E o ataque, mesmo com as alterações do Rafael Sunderman, colocando praticamente um trio de ataque novo, dando oportunidade também pro camisa o 19 Felipe no lugar do 10, o Dudu, que muito apagado hoje na partida, falhou muito criativamente a equipe do Grêmio São Carlense no ataque. Muito jogo manjado, a bola na lateral, cruzamento, e aí tinha sempre bem posicionado lá o goleirão Ramon. Resultado importantíssimo para a equipe do 15, que se garante a classificação para a próxima fase. Agora as duas equipes têm mais uma rodada. Óbvio, tanto para São Carlense quanto para a equipe do 15, o objetivo é se manter entre os 4 primeiros do Paulistão A4, mas foi um jogo que mostrou que são duas equipes que, se manterem o futebol que apresentaram hoje, pode ser sim fortes candidatas ao acesso. É isso aí. E terminou também Vossen 0, Audax 3 e Penapolense 0, Barretos 1. Grande vitória do Beck. E tá uma confusão lá, acredito eu que é o Tássio Lopes, agora sim tá ficando tudo mais calmo lá. Vitória do Barretos por 1-0 fora de casa. E os próximos jogos do 15 e do Grêmio São Carlense, lembrando que todos os jogos serão no próximo sábado às 15 horas. O 15 de Jaú jogará fora de casa contra a equipe do Barretos, por isso foi uma vitória muito comemorada. E a equipe do Grêmio São Carlense fecha em casa contra a equipe do Vossen. Olha só o Vossen se complicando aí. Vai ter que vencer o Grêmio São Carlense fora de casa para garantir a classificação. E é isso aí, Guilherme. É isso aí, Vinícius. Muito obrigado a você, torcedor, que acompanhou na nossa arquibancada virtual. Vou mandar os últimos abraços aqui. O paredão de goleiros, professor Everton Aiza. Vou fazer um treinamento de goleiro com ele lá, viu? Grande Everton, falando transmissão nota 1000, muito obrigado por ter acompanhado. O Ivan Luiz aqui também, o Carlos Eduardo Ferreira, o José Vieira acompanhou, Maria Estela também. Grande abraço também pro Erison Silva, torcedor cativo aqui das nossas transmissões. O Carlos Eduardo Ferreira, William Capra, Romário Santos, enfim, a todos os torcedores que acompanharam e interagiram conosco aqui no Futebol Paulista, um nosso forte abraço. Vinícius, um bom domingo para você, um bom domingo para o torcedor, esse domingo chuvoso que vou chegar e descansar e dormir muito, e um grande abraço também para nossa equipe, né? O grande
Alex Inácio, o Lecão, e também o Everton Primo, que não é meu primo, mas é o Everton Primo. É isso aí. Muito bem, vamos encerrando aqui a nossa transmissão. Obrigado a todos aí pela audiência, pela preferência. Valeu 15 de Jaú na primeira fase do campeonato. Valeu Grêmio São Carlense. Agora é com vocês a sequência do campeonato. Lembrando que temos mais uma rodada no próximo sábado. E depois vem o tal do mata-mata que promete e promete demais. Fica ligado lá no site oficial da FPF, que é o futebolpaulista.com.br, para você ficar ligado em tudo que acontece na A2, A3 e também na A4. Valeu, abraço a todos e até uma próxima. Paulista A4 Sicredi 2024. Aqui foi a penúltima rodada. 15 de Jaú e Grêmio São Carlense. É claro, esse é o meu jogo.